Boa tarde a todos. Boa tarde, amigos, amigas, telespectadores da TV Câmara. Sob a proteção de Deus e em nome do povo de João Pessoa, declaro aberto os trabalhos para a sessão especial alusiva a Outubro Rosa. Convido a todos para ficarem de pé para ouvirmos a leitura do texto bíblico pela vereadora e amiga Elisa Vigínia. Obrigada, vereadora Raíssa. Vou ler aqui parte de um trecho de uma história de uma mulher que, com certeza, essa doutora Débora não tinha câncer, nem de mama, nem de útero, porque ela é muito poderosa. Provérbios 31, versículo 10. Mulher virtuosa, quem a achará, o seu valor excede o de rubis. O coração do seu marido está nela confiado e ela em nenhuma fazenda faltará. Ela lhe faz o bem, não o mal, todos os dias da sua vida. Busca lã em linho... E trabalha de boa vontade para as, com suas mãos, é como um navio mercante, de longe traz o pão, ainda de noite levanta-se e dá mantimento à sua casa e à tarefa das suas servas, examina sua, sua herdade, adquire, planta uma vinha com o fruto, como fruto das suas mãos, singe os seus lombos de força e fortalece os seus braços. Ou seja, uma mulher que trabalha acima do seu tempo. Que faz ginástica, com certeza é uma mulher que se previne e se cuida. Amém. Amém. Minha gente, eu fico muito feliz é, com essa sessão. Fico feliz também do plenário estar lotado. Acredito que a galeria não se encontra lotada é, por conta do encerramento que está tendo no shopping aqui do Outubro Rosa, da TV Clube. E o que importa são as informações que iremos passar nessa sessão, o nível da sessão. Graças a Deus, várias entidades vieram, vários representantes. Teremos aqui, durante a sessão, a palestrante. E agora eu vou compor a mesa. Nós temos uma palestrante de alto nível, é, nutrição funcional, que é a doutora Érica Nóbrega, que eu já convido essa brilhante palestrante e doutora para compor a mesa. Doutora Érica Nóbrega, por gentileza, para a mesa. Convido também a amiga e vereadora, só somos duas. São 27 cadeiras nessa casa, a doutora Maria Pia, só duas vereadoras para secretariar os trabalhos, a vereadora Elisa Viginha. Convido a gerente executiva de Atenção à Saúde, representando aqui a Secretaria de Saúde do Estado, na pessoa muito querida Roberta Bar, a senhora Patrícia Assunção. Convido também a coordenadora da área de saúde da mulher, representando aqui a saúde e a secretaria de saúde do nosso município, representando a Guerreira também, uma mulher também muito admirável, assim como Roberta Aba, outra mulher à frente à secretaria do município, nossa querida amiga Tânia Lucena. Gostaria de convidar um amiga especial, uma Guerreira, uma lutadora, uma médica também de muito destaque. A vice-presidente da Associação Médica da Paraíba está representando aqui o CRM, a doutora Débora Cavalcante. Gostaria de convidar também para compor a mesa, é, diretora assistencial e representando aqui o nosso querido hospital Napoleão Laureano, a nossa querida Teresa Lira. E gostaria de convidar também é, a nossa querida e amiga de infância psicóloga, psicóloga brilhante, Silvia Oliveira, para compor a mesa. Convido mais uma vez a todos para ficarmos de pé para a execução do hino nacional. Eu convido a secretária dessa sessão para a leitura, por gentileza, do expediente de mesa. Requerimento 18037 de 2015, autora vereadora Raíssa Lacerda. Senhor presidente, senhores vereadores, requer as vossas excelências, na forma regimental e após liberação do plenário, que essa casa convoque a realização de uma sessão especial alusiva ao outubro rosa, convocando-a para o dia 27 de outubro do corrente ano, às 15 horas. Justificativa do senhor Duval Ferreira, presidente desta casa, é, enviada para ele, de, de, da deputada Daniela Ribeiro, deputada estadual Daniela Ribeiro. Lido o expediente. Sim. Gostaria de registrar também a presença do senhor Adeilto Meira, aqui, nosso querido Adeilto, representando a nossa querida TV Correio, também nessa mulher linda e guerreira que faz um trabalho belíssimo, Fernandinha Albuquerque, que não poderia deixar de falar também. Registrar também Fabíula Moreira aqui do distrito 4. Gostaria de registrar também Marli Convidada, gostaria de registrar também a presença de doutora Maria Pia, gostaria de registrar a presença de doutor Everton, que será o próximo homenageado aqui na Câmara Municipal de João Pessoa, com a maior honraria da casa, que é a Medalha João Pessoa, que é a maior honraria da Câmara Municipal de João Pessoa, e ele será homenageado e se faz presente aqui na nossa sessão. Doutor Everton, eu queria pedir uma salva de palmas para esse grande homem. Eu convido a secretária da sessão para assumir a presidência enquanto eu justifico essa sessão mais uma vez. Boa tarde, amigas, boa tarde, meus amigos, boa tarde, telespectadores, boa tarde as pessoas que estão presentes aqui, a imprensa, funcionários dessa casa, o pessoal da ATA, que eu quero tanto bem, essas meninas guerreiras é, da ATA. Gostaria de mais uma vez parabenizar pela presença nossa brilhante psicóloga Silvia, nossa brilhante palestrante, que trouxe vídeos para ilustrar. Essa sessão, por favor, vocês que estão em casa, que aqui acompanham mais de 200 mil pessoas, 200 mil telespectadores, nos acompanham. Que vamos passar aí sobre nutrição funcional e muita coisa importante que será passada pela nossa palestrante e os demais representantes, que tem vários representantes nessa mesa. Gostaria de agradecer a presença também da senhora Tereza Lira, aqui representando o nosso querido Napoleão Laureano, que eu irei presentear com um projeto de lei de nossa autoria. Agradecer a amiga, essa mulher linda, guerreira, que é nossa amiga, e essa doutora belíssima, que é nossa querida doutora Débora. Agradecer a presença na sessão. Agradecer mais uma vez a coordenadora da área de saúde da mulher, representando aqui a saúde do município, a nossa querida competente, brilhante e dinâmica Tânia Lucena. Gostaria de agradecer também a senhora Patrícia Assunção, gerente executiva de atenção à saúde, representando aqui nossa querida Roberta Bar e a todos que estão presentes, todas as pessoas que estão presentes aqui na sessão. Eu gosto mais do improviso. Eu sou da família Gomes, que nós gostamos mais do improviso. Como, como tenho que dar alguns dados, eu vou ter que ler esses dados. Mas, primeiro, eu vou dizer o porquê de todo ano, desde 2009, fazermos essa sessão, em parceria com a vereadora Elisa Virginia, fazemos essa sessão do Outubro Rosa. Outubro Rosa representa... Um alerta, um alarme para que todas as mulheres façam seus exames. Isso não quer dizer que os exames só devem ser feitos em outubro. Os exames podem ser feitos em qualquer mês em janeiro, em fevereiro, em março, em dezembro É um alerta. E a Câmara Municipal de João Pessoa jamais poderia se furtar de trazer essas informações ricas e relevantes para a cidade de João Pessoa, a cidade do qual eu nasci, da cidade do qual eu me criei, da cidade do qual eu sou filha e represento essas pessoas. Então, desde 2009, nós fazemos uma sessão aqui do Outubro Rosa, trazendo palestrantes, trazendo representantes qualificados de todas as secretarias para saber como é que está, como é que, que estamos com os dados, como é que estão evoluindo as mamografias, está fluindo bem, como é que está a regulamentação. Isso eu perguntava no município, vou perguntar no estado também como é que está fluindo vamos ter todas essas respostas aqui vamos ter a palestrante com nutrição funcional o que pode se comer durante o tratamento de câncer de mama ou qualquer outro câncer o que não pode isso teremos então é importante essa sessão na Câmara Municipal de João Pessoa porque aqui é a casa do povo nós prestamos o um serviço à população de João Pessoa e o dever do parlamentar parlamento quer dizer parlar parlamento é de parlar o parlamento ele tem a obrigação de falar levar informação para a população e é isso que eu tenho feito aqui cumprindo com minha, com minha obrigação sem demagogia nenhuma como empregada do povo repito mais uma vez Outubro Rosa, esse lacinho eu venho toda caracterizada, já viemos também com lenços representando as mulheres, do Napoleão Laureano, ou de outros locais, que usam lenços porque estão sem o cabelo, doutora Maria Pia. Então, nós vimos, é, a gente sempre vem assim, e a vereadora Elisa Virgínia veio de azul, porque em novembro já iremos fazer juntas também, já, já reservado, o novembro azul, com relação à prevenção do câncer de próstata. Para os homens. Então, uma está de rosa, a outra está de azul, porque respeitando tanto homens como mulheres. Então, é muito importante a informação. A prevenção é fundamental. Câncer de mama tem cura? Tem. E qual é o caminho, vereadora? O caminho é a prevenção. O caminho é. O autoexame em casa, depois ultrassonografia, depois mamografia. Então, é fundamental. Repito mais uma vez e vou para dados. Outubro Rosa é um alerta, é chamar a atenção das mulheres. Atenção, mulheres! Precisamos fazer anualmente nosso exame. Nossa mamografia, nossa, nossa ultrassonografia, precisamos fazer o nosso autoexame. Outubro Rosa é para isso. Mas, na realidade, exame de, de, de mama é o ano todinho. Eu falava com um nobre amigo da regulação e ele me passava isso. Essa é uma, uma, uma sessão de informação. Vamos trazer informação. Olha a mesa como está composta. Olha o plenário como está composto. É de muitas informações, e isso é fundamental, é levar informação. Câncer tem cura sim, se diagnosticado rápido, se diagnosticado no início. E são essas as informações que iremos trazer no decorrer dessa sessão abençoada por Deus. Minha gente. Mais uma vez, uma boa tarde a todos, todos os integrantes da mesa, as autoridades presentes, constituídas por Deus, que somos todas autoridades constituídas por Deus. Funcionários dessa casa, como eu falei, o movimento Outubro Rosa, o movimento conhecido Outubro Rosa, nasceu nos Estados Unidos, na década de 1990, para estimular a participação da população no controle e na prevenção de câncer de mama. A data é celebrada anualmente com o objetivo de compartilhar, que eu acabei de falar aqui para vocês, informações sobre o câncer de mama e promover a conscientização sobre a importância da detecção é, precoce. Então, a prevenção é detectar precocemente, que é fundamental. Câncer de mama. Câncer de mama é uma doença resultante da multiplicação de células anormais da mama que formam um tumor. É que existe vários tipos de, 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 de câncer de mama, vários tipos é, desse câncer. Alguns se desenvolvem rapidamente, outros não. Isso a palestrante vai frisar bastante. O tipo de câncer de mama mais comum entre as mulheres no mundo e no Brasil, depois do câncer de mama, é o câncer de pele. Eita! O câncer de mama hoje. Responde por 25% dos casos novos a cada ano. Eu estou impressionada, 25% de casos novos a cada ano. Isso para mim foi uma surpresa hoje, estudando e verificando dados. Repito a vocês, amo improviso. Estou lendo dados. Eu gosto, do meu, minha, minha fala geralmente, doutor Everton, eu gosto do improviso, mas aqui são dados. E dados técnicos a gente tem que trazer e comprovar, né, doutora Érica? Em 2015. Para o Brasil, são esperados 57 mil casos novos de câncer de mama. Esse tipo de câncer é o mais frequente nas mulheres na região do Sudeste, Sul, Centro-Oeste e Nordeste. Na região Norte, é o segundo mais acidente. Existe o tratamento de câncer de mama e o Ministério da Saúde oferece atendimento por meio do Sistema Único de Saúde, o SUS. Não existe uma causa única, não, viu, minha gente, para o câncer de mama, que é mais comum em mulheres, 1% dos casos são diagnosticados em homens. E na idade dos mais importantes fatores de risco para a doença, cerca de 4 a 5 ocorre após os 50 anos de idade. Isso também foi uma surpresa. Existe 1% é, diagnosticado em homens, viu, minha gente? Então, os homens. Tem que ter um cuidado, todas essas mulheres da mesa sabem, mas eu acho que alguns homens não sabiam. Isso são dados relevantes que nós temos é, aqui. Fatores ambientais: quais são? E comportamentais. Obesidade, sobrepeso após a menopausa, sedentarismo, ou seja, não fazermos exercícios. Consumo de bebida alcoólica em excesso. Exposições frequentes a radiações. Carne vermelha. Enlatados. Não vou me aprofundar porque aí é a área da palestrante brilhante, Érica Nóbrica. Fatores da história reprodutiva e hormonal. Primeira menstruação, antes de 12 anos, não ter tido filho. Primeira gravidez, após os 30 anos. Não ter amamentado, parar de menstruar na menopausa após os 55 anos, uso de anticoncepcionais, ou seja, os hormônios, os anticoncepcionais, tendo feito reposição também hormonal, tem que ter um cuidado a mais, ou seja, na pós-menopausa, aí sou eu mesma, a Raíssa, que estou dizendo, não são nem os dados, e principalmente. É, após menopausa, após os cinco anos, que eu quero saber até as doutoras por que está nesse relato. Fatores genéticos e hereditários. Contam muitos os hereditários. Nós temos casos na família. Eu tenho um caso de uma tia, eu tenho um caso agora de uma prima legítima. É, história familiar de câncer de ovários, vários casos de câncer de mama na família, principalmente antes dos 50 anos. História familiar de câncer de mama em homens. Alteração genética ou nos genes 1 e 2: BR, BRCA1, BRCA2. A mulher que possui um ou mais desses fatores genéticos e hereditários é considerada risco elevado para desenvolver o câncer de mama, ou seja, hereditariedade. Quem tem tios, primos, mães. Que tem câncer de mama, o índice aumenta. Isso os doutores, as doutoras que estão aqui presentes não falar. Então, requer um cuidado maior na alimentação, que isso a nossa palestrante vai, irá falar, e requer é, um maior cuidado nessa prevenção. Câncer de mama. Sinais e sintomas. Os principais sinais e sintomas do câncer de mama é caroço ou nódulo, fixo ou endurecido e, geralmente, indolor. A pele da mama, muitas vezes, quando a mulher está fazendo o seu autoexame, às vezes ela fica avermelhada, retraída ou parecida com a casca de laranja. Então, você que está fazendo o seu autoexame em casa, preste atenção. Se tem algum nódulo, um caroço. Se, por exemplo, sua mama está com a cor diferente, se sua mama está avermelhada... Se sua mama está retraída, parecida com a casca de laranja, ou seja, ou seja, com alterações no bico do peito, no mamilo, pequenos nódulos na região também embaixo, embaixo do braço, nas axilas, é fundamental, ou, por incrível que pareça, no pescoço, na, que tem saída espontânea de líquidos dos mamilos. Por isso que existe a drenagem linfática. Já estou terminando, minha gente, aqui são dados é, de informações. Todas as mulheres, independentemente da idade, podem conhecer o seu corpo. Isto é uma realidade. Para saber o que é e o que não é normal em suas mamas, é importante que as mulheres observem suas mamas sempre que se sentirem confortáveis para tal coisa. Ou seja, sabe um local bom que eu acho que a mulher deve fazer o autoexame? Na hora do banho, na hora do término do banho. Qualquer hora é importante. Mas na hora do banho, você tá você ali tomando o seu banho, faça o seu autoexame, que eu acho fundamental. A pessoa está no momento mais descontraído, no seu banho, seja no banho ou até no momento de uma troca de roupa que é a situação do cotidiano de toda mulher. Eu acho que não deveria existir uma técnica específica para isso. Por isso que eu estou dando esses detalhes. Valori no caso, valoriza a descoberta cas casual de pequenas alterações mamárias, e a maior parte dos cânceres de mamas é descoberta, por incrível que pareça, no autoexame. Elas mesmas sentem a diferença é no autoexame. Aí é quando elas têm esse alerta, e procuram os médicos. Que deveria ser o quê? Repetir. Desde o começo da sessão estou falando. O Outubro rosa é para lembrarmos a importância de fazermos o autoexame, de procurarmos a nossa mastologista, de procurarmos a nossa ginecologista, para fazer, fazermos esse exame, que nós temos o ano todinho, mas que toda mulher se cuide anualmente, tira um mês. O outubro rosa é para chamar atenção. Das mulheres. Além de estar atenta ao próprio corpo, também é recomendado que mulheres de 50 a 69 anos façam uma, uma, uma mamografia de rastreamento quando não há sinais, mesmo não havendo sinais. Aqui nos dados dizem o seguinte: muitas mulheres dizem, não, fiz o autoexame, não tenho nada, não preciso procurar o médico. Não, às vezes o câncer de mama não dá sinais. Não dá essa vermelhidão na mama, não dá esse caroço, e a pessoa está no começo do câncer de mama. Então é fundamental anualmente procurar o médico. Para encerrarmos esses dados, eu gostaria de chamar mais uma vez, porque digo a todos que estão presentes, todos da mesa, eu estou impressionada e parabenizo o presidente dessa casa do Val Ferreira, como a TV Câmara. Tem atingido os lares. Como eu me encontro com a população na rua elogiando e falando dos debates daqui da casa ou de assuntos importantes. Quantas pessoas à noite, ao chegar do trabalho, se sentam para saber algumas informações. Como é importante, a gente estar falando para mais de 200 mil pessoas, minha gente. Como é importante levarmos a informação. Como é importante. Eu primeiro, eu antes de encerrar minha, minhas palavras, eu queria louvar e agradecer a Deus por ser uma autoridade constituída por Deus e estar na Câmara Municipal de João Pessoa. Gostaria de dizer a vocês que sou uma serva do Senhor, estou numa missão. Aqui para levar a palavra de Deus e trazer debates sérios para essa casa, homenagear pessoas sérias nessa casa, trazer informações, doutor Fernando, sérias para essa casa. Eu louvo e agradeço a Deus, em primeiro lugar, e abaixo do Senhor Jesus, eu agradeço a todos que estão aqui presentes e peço, telespectadores, telespectadoras que estão em casa, não saiam daí. Tem muitas pessoas aqui que vão falar após a vereadora Raíssa Lacerda, e vão trazer assuntos brilhantes, assuntos importantes. Então, repito mais uma vez: muito obrigado. Deus abençoe a todos. Sim! Não poderia sair dessa tribuna sem presentear, como sempre o faço, com um projeto de nossa autoria, ao Hospital Napoleão Laureano. Que tive a oportunidade de ir com o doutor Ítalo Kumamoto do memorial eh, São Francisco estava passando por uma situação difícil memorial o hospital Dr Everto particular não poderia fechar já temos poucos hospitais aqui na cidade de João Pessoa participei de uma, de uma audiência com o prefeito disse a, a palestrante Erika Nóbrega, para não fecharmos ao nosso querido memorial São, eh, no, nosso memorial São Francisco e lá tratamos isso eu estou trazendo em primeira mão, é importante que eu traga para a população, que os impostos daquele hospital serão pagos em serviços para a população de João Pessoa. É a parceria que tanto sonharmos, o público com o privado, o hospital não fechar e o prefeito liberar os impostos e doar, ao invés desses impostos, tratamento para a população. Tudo aquilo que está travado no município ser passado agora. Para o hospital memorial. Eu acho que isso é sensacional. E meu, meu presente é um projeto indicativo para o hospital Napoleão Laureano. Vocês sabem o valor rotativo de um shopping. Aqueles carros ali rodando dentro do shopping. Vocês também sabem o valor e quanto roda ali na zona azul, carros e mais carros. Tudo que é arrecadado ali na zona azul. Que seja destinada aquela arrecadação que é gigantesca, de 5 a 10%, seja entregue ao Napoleão Laureano. Esse é meu projeto de lei. Eu tenho certeza absoluta que meus pares dessa casa irão abraçar essa bandeira e essa arrecadação de 5 a 10% seja repassada para esse hospital que tanto trabalha, para esse hospital que tanto precisa. Porque eu acho que esse hospital faz um trabalho belíssimo, como outras entidades fazem com crianças com câncer, Gilson Guedes, com as crianças com câncer, com a Casa da Criança, que sou voluntária, sou voluntária da ala infantil, muito antes de ser vereadora do Napoleão Laureano. E esse é meu presente nessa sessão do Outubro Rosa. No mais, muito obrigada. De volta à presidência, a vereadora Raíssa Lacerda. Antes da, da, da nossa palestrante, passar a palavra para a nossa palestrante, vocês vejam, por gentileza, o nosso gabinete, eu estou vendo todo mundo, tá, distribuiu é, o símbolozinho do outubro rosa, e nossa palestrante distribuiu também a nutrição funcional no. Com relação ao câncer de mama. Está aí na mesa de vocês, a doutora Érica Nóbrega. Eu gostaria que vocês prestassem minha atenção. Então, antes da palestrante, eu gostaria de passar para a amiga guerreira, essa linda vereadora Elisa Viginha. Boa tarde novamente a todos os presentes, aos telespectadores da TV Câmara. Um prazer demais de estar aqui e um prazer maior, Raíssa, fazer a participação com você nessa sessão. Nós Somos duas mulheres aqui na Câmara e a gente não pode deixar de maneira nenhuma é, que isso se passe em branco, porque, como disse Raíssa, é uma data emblemática, uma data não comemorativa, mas uma data de chamamento para que nós mulheres lembremos que nós temos nosso corpo para cuidar. Né? A gente cuida de todo mundo, cuida dos filhos, cuida do marido, cuida do trabalho e muitas vezes vai protelando, protelando, amanhã eu faço, daqui a uma semana eu faço, né? Ano que vem eu faço, né, doutora Débora? Depois eu passo lá e a gente se esquece, vai se esquecendo, mas eu tenho outros dados aqui. A Raíssa já falou muito bem da importância desse mês, né? a importância do autoexame em todas as idades a realização da mamografia e gente se a gente não fizer isso a gente está correndo risco de morrer é simples não tem ter papas na língua não é na hora como essa infelizmente os dados estão aqui na Paraíba existem é, em todo o estado em 2014 foram realizadas 49.943 mamografias Segundo os dados enviados pela Secretaria de Saúde Estadual, foram registrados em 2015 já 143 mortes. 143 mulheres morreram por câncer de mama no estado só esse ano, né? Esses dados estão já um pouquinho já defasados. Em 2014 foram 241 mulheres que morreram. Em 2013 foram 212 mortos mortes ainda segundo a secretaria de estado de saúde para os anos de 2014 e 2015 são esperados na paraíba 750 casos novos né de câncer em João Pessoa estima-se 260 casos novos e com um risco estimado de 66,48 para cada 100 mil mulheres é muito alto é um índice alto. E são mulheres que sofrem, que descobrem, que lutam a vida inteira e, quando chega uma certa idade, descobrem o um câncer de mama e vão à corrida para tentar se curar. E que muitas vezes não dá tempo. E, como a Raíssa mesmo disse, tem cura? Tem. Só basta a gente descobrir preventivamente, cedo, antes que seja tarde demais. Então, não custa mais nada dizer para as mulheres que estão em casa vendo, para os maridos que amam suas mulheres. Previna-se, vá para o médico. Nós vamos ter aqui a Tânia falando sobre a rede é, a, que está à disposição né, para fazer os exames, todo o aparato que nós temos no município de uma pessoa, no estado também. Faça seu exame, previna-se porque você tem o dom da vida. Hoje pela manhã eu tinha a tristeza né, de falar sobre as mortes por acidente de, de, de motos. Infelizmente, aumentou 280% nesses últimos anos. É muita coisa. 80% dos hospitais estão aí né, com vítimas de acidentes de motos e muitas pessoas estão morrendo, principalmente homens. E agora, falando novamente nesses dados, que não são dados satisfatórios, são dados tristes, mas que acontecem. Então, tudo que nós vamos ver aqui nessa sessão é para que impacte a sua vida e coloque uma interrogação na sua cabeça. Diga: Não, eu não tenho nada, mas eu vou fazer o exame. Não é? Prevenir é melhor do que curar, não é verdade? Então, que Deus abençoe. Parabéns a todas nós por essa sessão linda. Parabéns, Raíssa, pelos seus soluços também. E vamos em frente da informação para quem precisa. Obrigada. Parabéns, nobre amiga vereadora Elisa Virginia, sempre juntas, repito mais uma vez, são 27 lugares, cadeiras nessa casa e só duas mulheres vereadoras, então estamos sempre parceiras aqui unidas em prol da cidade de João Pessoa. Convido agora a nobre palestrante para a sua fala, a doutora... Érica Nóbrega. Eu gostaria de passar os contatos da doutora, você que está com câncer, você que está passando por algum problema em casa, o contato da doutora Érica Nóbrega é 3, aliás, 2107-2222. Porque algumas pessoas me ligaram, então 2107-2222. Com a palavra, agora a palestrante pode se acomodar na nossa tribuna. Boa tarde a todos. Eu saúdo a Câmara Municipal de João Pessoa em nome da vereadora. Raíssa, Lucien, Raíssa Lacerda, autora né, dessa sessão maravilhosa. Realmente, muito interessante os dados que você me trouxe, e tem muito o que fazer. Esse grito de guerra é um grito do outubro, mas é o grito do, do ano inteiro. Existe muito que fazer. As mulheres precisam ser alertadas a fazer esse exame, elas não podem deixar de fazer. Eu dou só uma ressalva antes da minha fala. O autoexame é interessante, mas a mamografia ela não pode deixar de ser feita. Muitas vezes o autoexame não mostra nada. E a gente não pode deixar de lutar por essa mamografia, né? Então só ressalvando. Eu vim aqui para falar um pouco de nutrição funcional na prevenção e tratamento do câncer. Espero que eu possa dar o meu recado a quem está aqui e a esse mundo de gente que está nos ouvindo, esses telespectadores maravilhosos. Vamos lá? Pode passar. Então, o Outubro Rosa, a gente falou muito de mulher, nós somos aqui maioria, não é? Mas no Outubro Rosa, a gente também fala do câncer de mama nos homens. Ainda é pouco significativo, super fácil de se detectar, ele apenas num toque, um caroço que pode surgir, é muito mais rápido pela quantidade de tecido de se perceber, mas é um momento também de ir. Procura de uma mamografia para se cuidar, né? É a precocidade que traz a cura do câncer. Pode passar. Então, como já foi dito, e eu não vou aqui me extrapolar tanto em, em percentual, mas nós, nós temos, segundo a Organização Mundial de Saúde, a principal câncer, é, causa de morte entre as mulheres, responde anualmente por 23% de todos os casos de câncer, isso é um dado da Organização Mundial de Saúde já em 2015. Então, o que é que se pode fazer? Né? Vários relatos nos trazem o Instituto do Câncer a respeito do, do, do perfil do câncer de mama no Brasil. Então, como, como a vereadora já disse, nós temos apenas na região norte o, o fato do câncer de mama não estar em primeiro lugar, mas em todas as regiões nós temos o câncer em primeiro lugar, que é o câncer de mama. Próximo. O que é que a gente pode ver em relação a Quais são as causas e o que a gente pode mudar? De 5 a 10% que nos traz o câncer de mama é um fator genético. Esse a gente não pode mudar. A gente não pode alterar de onde a gente veio né, a nossa filiação. Mas 90 a 95% nós podemos mudar. São os fatores ambientais. E dentro dos fatores ambientais, nós temos a alimentação. Então, é muito alto o número percentual de condição de mudança de ter, de desenvolver câncer. Próximo. E aí, o que é que se pode fazer em relação a essa questão alimentar ou a ingestão? Vamos começar a falar do álcool, da importância que deve ser dada a evitar o álcool. Eu trago um estudo para vocês, recente, de 2012, uma pesquisa que foi desenvolvida, e olhe lá como é importante cuidar para evitar a bebida e o malefício que ela faz. Então, uma dose de álcool por dia, pode passar, nos traz, segundo esse estudo, um risco aumentado de se evitar câncer, pode passar, e uma dose representa, para vocês terem ideia, é, em torno de condição de desenvolver a doença em 4%. Se isso aumenta para três doses, Chega a 50%. Então, isso é seríssimo. Uma mulher que bebe, e que bebe três doses de qualquer bebida, não é? e aqui qualquer bebida, ela tem risco de 50% de desenvolver a doença. Então, é preciso alertar em relação a isso. Então, nós temos, já estatisticamente, que 5% dos cânceres de mama no norte da Europa e da América acontece se dar pelo alto consumo do álcool. E aí, como é que deve ser a alimentação para prevenir o câncer de mama? A gente pode prevenir o câncer de mama com a alimentação? Sim, alguns estudos mostram que na hora que a gente consome ou a estimula o consumo de fruta e verdura, não é? a gente aumenta a condição de não se desenvolver a doença. Na hora que há o consumo de cinco porções de verdura e fruta por dia, e aqui eu é, já falo um pouco das pessoas, tem pessoas que não conseguem comer verdura, vale a pena até misturar, fazer sucos de uma série de formas, misturando essas verduras que você não consegue mastigar. E você vai observar que aí nós temos um, uma mistura de vitaminas, minerais e fibras. Com esses sucos, nós temos mais substâncias. Sub, pode passar substâncias como. Ah, Polifenóis que está no suco verde. Então, um copo de suco verde por dia. Se esse suco verde pode ser misturado com água ou qualquer fruta que você queira, você já faz uma diferença na prevenção de não desenvolver câncer. Eu costumo dizer aos meus pacientes o seguinte: imagine que nós temos potencial condição de ter é, uma possibilidade de nos oxidarmos. É como se dentro da gente existe uma condição da gente se enferrujar. Numa, numa comparação bem estúpida, para não se enferrujar um copo de suco verde. E o um copo de suco verde é uma folha de qualquer coisa verde. Eu fui a um congresso agora em São Paulo. Eu nunca vi tão em alta o nosso coentro. Estou morrendo de medo do povo levar o coentro lá para o sudeste, porque se descobriu substâncias valiosíssimas no coentro. Então vale a pena você fazer um mix de suco que você puder e verde um copo ao dia você já faz uma prevenção esse estudo foi super interessante que eu trouxe para vocês ele foi feito nos Estados Unidos uma pesquisa com quase 1.500 mulheres que foram acompanhadas durante dois anos e essas mulheres é, elas, elas faziam atividade física usavam frutas e verduras e isso foi significativo em relação ao fato de elas não terem câncer pode passar então, é muito interessante esse efeito protetor combinado de exercício, fruta e verdura na ingestão. Pode passar. Pode passar. As gorduras. O que, é que a gente pode fazer para mudar? Quem está em casa nos ouvindo... Faça uma avaliação de como é que está a sua ingestão em relação à gordura. Então, é preciso moderar o consumo de gordura, evitar as frituras, as manteigas, as natas, as carnes gordas, o bacon, próximo. E a gente vai ver que evitar é o consumo de gordura trans. O que me preocupa é que a meninada come muita gordura ruim. E é preciso olhar que a gordura é importante, mas que tem tipo de gordura. Existe uma gordura de boa qualidade onde a gente encontra vários ômegas nela. O ômega 3 é uma dessas gorduras, o ômega 9, e aí vocês começam a ver a necessidade de comer um óleo de boa qualidade, de, de comer peixe. Nunca vi a dificuldade que a gente tem de comer peixe numa cidade como nossa. Como é caro o peixe. Porque é que o peixe, para chegar até a nossa mesa, que dificuldade a gente tem. Eu acho até que tem que se des tentar descobrir isso. E nessas gorduras, gente, tem uma observação interessante que eu coloquei até em vermelho: o ômega 6. É preciso cuidar da quantidade. Ele é ruim, ele faz mal? Não. Mas em muita quantidade, sim, para as pessoas que já, inclusive, têm câncer. Então, onde eu encontro o ômega 6, no óleo de girassol, no óleo de milho, na soja e nas castanhas, é interessante, mas se eu já tenho câncer, ou na minha família tem alguém que tem câncer, é preciso não exagerar no consumo do ômega 6. E aí, a gente entra para as carnes, uma polêmica danada. Faz tempo que se fala da carne vermelha e se fala mal. Então, o consumo excessivo de carne vermelha é considerado hoje fator de risco, sim, para diversos tipos de cânceres, inclusive o câncer de mama. Então, o que é que a gente vê nas carnes? Vocês podem ver aí, pode passar, que a gente já tem nas carnes processadas uma quantidade muito grande de nitrito e. Não basta só ser carne processada. Se a gente queima carne, não sei se quantos dos senhores aqui têm hábito de fazer churrasco, mas na hora que a gente queima essa crosta preta em cima da carne, ela cria justamente essa substância chamada amina heterocíclico, que é extremamente cancerígena. Pode passar. Então, churrasco, nem pensar, não é? faz um mal muito grande. Segunda-feira saiu da Organização Mundial de Saúde. Não é? Uma pesquisa que nos trouxe o seguinte: as carnes processadas elas representam câncer. Elas realmente nos levam ao caminho do câncer. E aí, por quê? O que é que elas têm que está fazendo tão mal? E por que, é que a Organização Mundial de Saúde ela foi tão enfática? Segunda-feira, agora, essa semana. Pode passar. O que é que existe? É? Se descobriu o seguinte. Para vocês terem ideia como é uma coisa é séria? Existe um composto dentro das carnes processadas que se chama glifosato. Ele tem, ele faz o mesmo mal que um herbicida, aquele que a gente luta tanto para não ter nos produtos que tem, que recebe os agrotóxicos. Nessa pesquisa se fez a seguinte correlação: comer 50 gramas de carne processada Equivale a aumentar o risco de desenvolver câncer em 18%. É muito alto esse risco. E só para vocês terem uma ideia, o que é que representa 50 gramas de carne processada? Imagine uma fatia e meia de presunto. Tem muita gente, não acredito que aqui alguém coma presunto, né? Espero que não. Mas aí, veja bem: presunto, uma fatia, aquela. A gente vai ao supermercado e não pede para laminar, não é? Lamine aí, meu amigo, 300 gramas de presunto. Pois bem, 300 gramas é que uma fatia daquela pesa em torno de 30 gramas. Então, 50 gramas não chega nem a duas, não é? É uma e meia. Então, o estudo foi feito com esse consumo. Uma pessoa que come todo dia 50 gramas de presunto, essa pessoa já pode bater no peito. Eu, não é? Tenho condição de desenvolver. 18%, eu já estou na faixa dos 18% de ter câncer. E como aqui a fala é câncer de mama, é câncer de mama. Certo? Vamos para frente. E aí, o que, é que a gente viu? Tem mais estudo aí que encontrou mais porcariada, mais tranqueira, como eu costumo chamar, dentro das carnes processadas. Tem, olha, tem esse ácido, que é o ácido cialítico, que é uma bomba, tá? Ele forma já. É, ele tem vários trabalhos que correlacionam. A presença dele em câncer de colo de intestino, que é um câncer também de grande relevância nesse mundo. Vamos lá? Pode adiantar. Esse estudo aí, eu trouxe, ele está pequenininho, mas pode adiantar? Só para eu fechar nele. Eu gosto muito de ir atrás das coisas que dão certo no mundo. Então, no Mediterrâneo. E por isso mesmo, o povo do Mediterrâneo é extremamente respeitado pela dieta, pela forma saudável com que eles administram a alimentação. É um povo que praticamente não come nada de carne vermelha, tem um cuidado muito grande em relação ao consumo de peixe, não usa lacticínios, usa muito grão e gordura de boa qualidade. E nesse povo, o número de câncer é muito pouco, é insignificante. Então é interessante que a gente possa. É? Mergulhar nessas experiências. É um povo que tem uma sobrevida. É um povo que, que a estimativa de vida do Mediterrâneo é maior, a maior do mundo. Por quê? Porque o povo está se cuidando em relação à alimentação. Pode passar. E aí, depois dessa fala toda, fomos lá no Mediterrâneo e voltamos para João Pessoa. O que é que nós, aqui em João Pessoa, Onde é que a gente pode comprar aquilo, aquele alimento que certamente não vai promover né, é, o câncer na gente? O que é que João Pessoa está fazendo? Eu trouxe esse trabalho para vocês, achei belo, certo? Foi uma pesquisa feita aqui na Universidade Federal da Paraíba. Né, e essa pesquisa ela, ela, fe, ela foi feita com mulheres que já tinham câncer. E se descobriu que o câncer nessas mulheres, mulheres que comiam arroz e feijão. Tinha uma capacidade de se disseminar menor do que nas pessoas que comiam alimentos processados. Então, é riquíssima essa mistura, certo? Na hora em que alguém, e eu me preocupo porque a população ela já está deixando de comer arroz com feijão, ela está indo aos fast foods. Mesmo aquela população que tem o poder aquisitivo mais baixo, está comendo um miojo, que é outra tranqueira desgraçada na vida da população. Então, vários estudos nos trazem que. Se você até nem tem a proteína, mas você tem o arroz e feijão, você está sim comendo arroz e feijão, fazendo uma alimentação que vai te prevenir para desenvolver câncer. Próximo. E esse estudo foi feito aqui, em João Pessoa, na nossa terra. Pode passar. Que alimentos funcionais, já que a minha fala traz a alimentação funcional, que alimentos funcionais a gente pode tratar e cuidar e conhecer na prevenção do câncer de mama? O resveratrol que a gente encontra na uva preta não só tem resveratrol em vinho-tinto, como muita gente diz, ah, preciso tomar vinho-tinto. Eu tenho resveratrol na uva, eu tenho resveratrol na pele do amendoim, nunca se falou tanto em amendoim, certo? Então, se você come amendoim cozido, dez amendoins cozidos, já faz uma diferença grande na prevenção de câncer de mama. Pode passar. E aí, ó, o que é que a gente tem no resveratrol? Eu costumo dizer a um paciente que a grande guerra que a gente traça quando ele já tem câncer é a gente fazer com que as células que estão doentes morram e as que estão sadias vivam. Então a gente tem que cuidar para matar de fome a célula cancerígena e manter sempre nutrida a célula boa. O resveratrol é uma substância dentro da uva preta que estimula a morte das células doentes. Muito interessante. Então, um copo de suco de uva ou um copo de pele de, de berinjela. Não é? O chefe está aí, ó, já fez até uma berinjela ontem. E aí a gente pode encontrar o resveratrol em tudo que é vinho escuro. Pode passar. Brócolis. Se vocês forem procurar os trabalhos que tem relacionando com brócolis, vocês vão ver como é vasta a literatura em relação a brócolis. Dentro dele existe. Uma substância funcional que tanto tem ação na prevenção do câncer como é maravilhoso para ser usado durante o tratamento. Certo? Então, é, é o, o suco verde e, em particular, o brócolis, nele existe uma substância chamada 3 indocarbinol É uma substância capaz de acelerar a morte das células cancerígenas. Pode passar? Ainda aqui a gente fala no repolho, no couve-folha, no coentro e na cebolinha, como eu falei, em todos os alimentos que têm a cor vermelha alaranjada, porque eles têm flavonoides e eles também é, representam uma substância funcional na prevenção do câncer. Pode passar. A isoflavona. Eu aqui quero fazer uma observação em relação à isoflavona, que a gente encontra na soja, quando já existe o câncer. É preciso saber, no caso do câncer de mama, que tipo de tumor aquela mulher tem. Existem determinados tumores que são estrógeno-dependentes, que essa mulher deve evitar o consumo de soja. Certo? Então, soja é bom, é. Mas quando a gente vai tratar alguém que tem câncer, a primeira coisa que a gente tem que receber do paciente é a biópsia, para saber que tipo de tumor essa pessoa tem. E aí, se esse tumor for estrógeno-dependente, a quantidade de soja tem que ser regrada. A gente já falou do chá verde, aí de novo a gente está falando da, do, de uma substância chamada licopeno, nós estamos próximos ao novembro azul. O licopeno, minha gente, faz milagre na vida de um homem na prevenção do câncer de próstata. E como é que você vai fazer esse suco e conseguir extrair o licopeno do tomate? É um tomate e um copo d'água e fogo nesse tomate. Bate no liquidificador e toma em jejum. É uma verdadeira prevenção ao câncer de próstata. Porque essa substanciazinha que tem dentro do tomate e que só sai do tomate depois que colocar fogo no tomate se chama licopeno. E vocês não têm ideia do que ele pode fazer no corpo de alguém. tá? Próxima. Então aí a gente ainda tem, eu vou passar só rápido, algumas outras substâncias funcionais que a gente já falou um pouco. Ainda. Os carotenoides. Onde é que eu tenho carotenoide? Aí é uma figura até de um rapaz dando um, um buquê de cenoura para a namorada, em vez de flor. Onde tem alaranjado, maior, a maior fonte de caroteno é a cenoura. Então, eu posso usar a cenoura crua na minha salada, eu posso usar um suco de cenoura, e eu tenho caroteno, ele é um antioxidante. De novo, aquela analogia, ele vai evitar que a gente enferruje. Porque o que é que acontece, não é? Com uma pessoa que está exposta ao estresse, que não tem tempo para fazer a refeição, que não dorme direito, que usa uma gama de medicamentos, essa pessoa está extremamente estressada. E na hora que o estresse se instala, essa pessoa está, digamos assim, com a janela daqui a pouco com as portas abertas para adoecer, para a imunidade cair e aí o câncer chegar, certo? Se prevenir contra câncer, uma, uma das mudanças ambientais é você se cuidar, é você parar, é você poder fazer uma caminhada, é você. Na hora em que você for fazer a sua refeição, você ter dignidade de dizer, eu vou parar, vou desligar o celular, o zap zap, o WhatsApp, porque eu preciso comer com dignidade. E isso faz uma diferença. Próximo. Já foi dito aqui, não precisa... Eu não vou precisar me detalhar, que a obesidade ela é um fator preditivo sim para o desenvolvimento de câncer. É, dentro da, da ainda do cuidado do corpo, a gente precisa cuidar do intestino. O intestino e todo o sistema digestório é a porta aberta para tudo que chega. Então, eu tenho que cuidar dele para saber receber os nutrientes quando a gente come. Né? E aí. Se vocês forem adentrar os estudos, vocês vão ficar impressionados como é doente o intestino das pessoas, como o intestino não funciona, como as pessoas têm dificuldade de absorver os nutrientes, e, em função disso, as doenças começam a se alastrar aí. Pode passar. Então, é, hoje, se fala do intestino, com tanta necessidade, de, com tanta propriedade, existem vários estudos que mostram que o intestino ele é o nosso segundo cérebro. Imagine que a gente tem a formação de um hormônio que deixa a gente feliz, contente e, e para cima se chama a serotonina. Acho que alguns de vocês já ouviram falar. Pois muito bem, 90% desse hormônio é produzido no intestino. Por isso que a gente faz uma correlação muito forte com alguém que é depressivo e não tem o intestino que funciona. Com alguém que uh, tem mau humor e não tem o intestino que funciona. Então. O câncer não é diferente. Eu, a primeira coisa que eu tenho que fazer é para cuidar de alguém que já está com câncer e que, que recebeu, inclusive, um encaminhamento para uma quimioterapia é cuidar do intestino dessa pessoa, para que ela não vá cair, não vá enfrentar o tratamento, para que não haja interrupção do tratamento. Porque imagine a quimioterapia, onde ela recebe, via é, é, no sangue, uma quantidade de medicamento muito forte, uma concentração muito alta. E uma das primeiras reações é esse medicamento fazer com que o intestino dessa pessoa comece a ter uma série de reações negativas, como náusea, como constipação. E aí o tratamento não vai adiantar. Certo? Uma outra, uma, um outro aviso, assim, que, que é muito importante, que tem muita gente fazendo muita besteira. E aqui quem me escuta vai entender porque é que eu faço esse, esse alerta. Não tomar nenhum suplemento sem supervisão de um profissional. Muitas vezes você é enganada, você é. Quer engordar, está é, querendo cuidar do corpo, tem um amigo de um amigo de um amigo que está tomando, que ficou legal, ficou saradona. Você não faz ideia das substâncias que tem dentro desse suplemento. Se você está num tratamento, você pode estar tá usando as substâncias que vai até diminuir a absorção desse tratamento. Imagine você, eu quero alguém fazer quimioterapia, passar por tudo aquilo e estar tá usando um suplemento que anula a quimioterapia. Então é preciso ter cuidado, ler. O que a gente está ingerindo, mesmo a nível de suplemento. Pode passar. Você está voltando, eu acho. E aí, eu ainda falo um pouco dos temperos. A cúrcuma ela é considerada um antioxidante poderoso, não é preciso comer cúrcuma demais, cúrcuma não é caro, certo? É só colocar um pouco em cima da comida uma colher de chá. E a gente encontra cúrcuma na feira livre, a gente encontra cúrcuma em supermercado, não tem muito problema nenhum. E é interessante que você pulverize. Está lá almoçando no seu prato, você põe cúrcuma crua. Ela não deve ser submetida a calor. Pode passar. Por gentileza, coloque no tempo mais 10 minutos para a palestrante doutora Érica Nobre, por gentileza. Pode passar? Pode passar ainda. Então é importante saber. Que existe correlação entre câncer e uso de cúrcuma. Entre câncer e fazer com que é, haja uma proteção do, da cúrcuma para evitar a oxidação. Pode passar? Pode passar ainda. Esse slide é só para dizer que não é interessante você dar calor na cúrcuma, senão você perde completamente o efeito dela como antioxidante. Pode passar. Pode passar. E aí, onde comprar? Será que nessa conversa toda, todos os alimentos, em qualquer lugar que eu chego, está tudo bem? Pode passar. Fica aqui o recado em relação aos agrotóxicos. Nós, infelizmente, estamos aí na, no topo, Raíssa. Isso me dá uma tristeza grande. No Brasil é o país que, sem controle de alimento, ele é o maior consumidor de agrotóxico do mundo, e é por isso que a gente está tendo tanto câncer. É por isso que as pessoas estão morrendo. Então é muito grave e você tem que cuidar quando você for comer, principalmente aquilo que é cru, que o agrotóxico ele vai direto para sua corrente sanguínea. Pode passar. Então, existe já um movimento no Brasil em relação a, a, a orgânico. Esse movimento precisa ser fortalecido. Pode passar. Existe a, a, alguns. Uh, eu trouxe para vocês. É interessante. Aí tem um site. Quem estiver vendo essa matéria uh, pode pegar esse site e entrar. No mundo, existe um movimento que se chama CSA. Pode passar. No Brasil, já tem algumas cidades aí, entre São Paulo e Minas Gerais. São pessoas que se organizam, gente, e que estão. Plantando sem atravessador e sem agrotóxico. É importante saber que movimentos podem acontecer, o que é que a gente pode se organizar não é, para estimular esse pequeno, esse pequeno é, agricultor, porque o, a grande dificuldade é a falta de estímulo que ele tem para poder plantar, não usar o agrotóxico e esse agrotóxico chegar na mesa das pessoas sem um preço exagerado, como muitas vezes a gente vê no supermercado. Pode passar? Então é preciso saber o que a gente leva, o que a gente está levando para o prato, pode passar. É preciso melhorar esse cenário brasileiro em relação ao uso do agrotóxico, para a gente não continuar tendo não é? e sendo essa vergonha em relação ao consumo de agrotóxico. Entender e trazer para vocês que o SEBRAE já está se movimentando, existiu esse, esse, esse movimento de fazer é? o, o, a, o apoio a quem não usa agrotóxico, o pequeno agricultor, pode passar. Enfim, é preciso cuidar de comer fruta, comer verdura, usar suco, não usar álcool, é, usar esses temperos que falei, é, tirar completamente o industrializado da tua casa, optar por aquilo que é mais saudável, por aquilo que tem uma vida menor. Enfim, se cuidar, evitar os embutidos, não dá para a gente continuar tendo essa culpa de, de estar nos 18% e de desenvolver câncer. Pode passar. Procurar uma orientação. Muitas vezes você acha que está tudo certo, faz um pratão, e esse pratão começa não é, a pesar, a enrolar na tua vida. Eu dou muito valor a os técnicos e estou aqui justamente dando esse recado para, em qualquer momento, uma orientação eu poder acolher e ajudar vocês. Pode passar? Então. Além de ser um fator essencial durante o tratamento, melhora os efeitos colaterais. A alimentação, ela tem esse poder de fazer com que a medicação do tratamento seja melhor absorvida e garanta uma qualidade de vida. Nunca é tarde para começar, para a gente se cuidar, procurar o, o, o nutricionista. Já que eu estou aqui fazendo essa fala, né? E aí alcançar a vitalidade positiva, a pessoa que tem câncer, que está nos ouvindo, é importante sim. Essa cabeça para frente, o tratamento muda a vida da pessoa. Se o câncer foi descoberto precocemente, a condição de cura está na faixa de 90%, é muito alto, tem que cuidar disso. E aí, essa frase ela, ela, ela sempre me acompanha. Embora ninguém possa voltar atrás e fazer um novo começo, em qualquer momento a gente pode começar agora e fazer um novo fim. Muito obrigada. Eu gostaria de parabenizar a belíssima palestra de doutora Érica Nóbrega e registrar aqui nessa casa e também na ata, nos anais dessa casa, que a palestrante, doutora Érica Nóbrega, que é convidada, aí a São Paulo da palestra, é convidada ao Rio de Janeiro, é convidada para várias cidades aí do nosso país. Eu perguntei à doutora Érica quanto ela cobraria. Para vir à Câmara Municipal de João Pessoa dar uma palestra de alto nível dessa. E ela disse, vereadora Raíssa, isso é de utilidade pública. Eu vou, farei isso sempre. E a doutora Érica já se ofereceu para a palestra também do Novembro Azul. Isso merece uma salva de palmas, minha gente, para essa brilhante doutora. Por isso, eu gostaria também de divulgar para mulheres, homens, vocês que estão em casa, diante dessa palestra, eu vou divulgar sim. Ela não me pediu. Eu vou divulgar os números da doutora Érica Nóbrega. Quem quiser procurar a doutora Érica Nóbrega é no 2107-2222 ou 2107-2226 ou 98894-2835. Gostaria de pessoal, perguntar ao pessoal aqui da TV Câmara. Se há possibilidade, meu assessor vai procurar aí com folder do, de doutora Érica, de colocar embaixo o telefone da nossa querida doutora Érica, que veio aqui, dessa palestra. Cada outubro rosa aqui, não é vereadora Elisa? Comentávamos, um foi de homenagear algumas mulheres, outro. E hoje foi totalmente informação. O quanto é importante a informação. Já foi feito, está aí, registrado aí os números da doutora Érica, da doutora que veio brilhantemente, da palestras também na ONCOVIDA. Onde ela trabalha na ONCOVIDA. Então, eu acho importante é, divulgarmos e agradecermos aqui, de maneira pública, a maneira que ela nos respondeu. Vereadora Raíssa, isso é de utilidade pública. Não vou cobrar jamais por uma palestra na Casa do Povo. Está de parabéns essa brilhante doutora. E, no demais, de, de eu gostaria as outras doutoras, pessoas que vão falar, deixarem também seus contatos. É importante, uma mulher que está em casa, quer entrar em contato com essa brilhante é, nossa querida doutora Débora, que é vice-presidente do CRM. Quer entrar em contato com alguém, deixe o seu telefone, o seu contato. Eu gostaria de passar aqui, existe uma sequência agora. Nós vamos passar a palavra para Tereza, diretora assistencial, que representa aqui o Laureano, onde eu sou voluntária, bem antes de ser vereadora, doutora Maria Pia. Do, da ala infantil. Passo a palavra para a nobre... Querida, você quer falar da mesa mesmo? Pode, sem, sem, sem problema. Eu gostaria... Abra o telefone. Agora, antes... Abra o som. Antes, eu gostaria de passar para minha amiga, a vereadora Elisa Virginia, que está secretariando os trabalhos e também está como autora junto comigo nessa sessão, registrar as presenças. Em seguida, nossa querida Tereza Lira, é, representando o Laureano, vai fazer uso da palavra da mesa mesmo. Bem, registrar a presença de Flávia Barbosa, Fernanda Lucena, Alessandra Lima, Tiago Pessoa, Rosângela da Silva, Layana da Silva, Flora Gomes Medeiros, Sérgio Luiz, que é do Distrito 3, né? é, obrigada pela presença, Sérgio. Joyce Virgulino, também do Distrito Sanitário 5, e também é, Ana, Ana Giovana, do, do Distrito 2, né? que todas vocês fazem um trabalho maravilhoso. E quando vocês quiserem. É, contactar, no caso Tânia e todas as meninas e, e os rapazes né, também. Que coordenam os distritos, eles fazem um trabalho muito interessante em associações, em igrejas, mostrando a prevenção, também mostrando o que a, a prefeitura disponibiliza. E eu sou testemunha viva disso aí. Foi muito bom Um dia desses, raízes, que eles foram na igreja com as 150 mulheres e Ana Joao com sua equipe estava lá e fez o, o exame de toque, viu a questão da, da, da diabetes, né, a pressão e fez uma palestra, uma palestra muito interessante. Quero parabenizar ela. Também registrar a presença de Marli, é, Marli Moussaki, Adeil Tomeira, da TV Correio, e Fabiola Moreira, do Distrito Sanitário 4. Obrigada. Antes de passar para a é, nossa querida Tereza Lira, registrar também o e-mail é, da doutora Erika, érica arroba, Também registrar o Facebook, é, Clínica Nutri... Funcional e o Instagram, erica.nobrega.16. Então, lá vocês vão receber bastante informações que eu acho que é fundamental a informação. Agora passo a palavra para nossa querida Tereza. Boa tarde a todos. Som, por gentileza. Ela não vai falar da tribuna. Som, por gentileza. Bom, boa tarde a todos que estão aqui presentes. É uma honra estar aqui representando o Hospital Napoleão Laureano, que já estou lá há 23 anos, de, da minha, na minha profissão. E principalmente esse, esse feitio da vereadora Raíssa Lacerda em doar. Certo, Então, isso me comoveu bastante. A gente sabe da necessidade que o hospital passa, não só o Hospital Laureano, mas como todos a nível de Brasil. E a gente não vai ficar diferente desse, dessa situação atual. Mas agradecendo a ela, vou comunicar isso. Eu sou, faço parte da diretoria, mas vou comunicar de antemão a doutor Carneiro Arnault, o diretor-geral, doutor Ivo, e aos demais diretores, doutor Fernando, doutor Marcelo, ok? Bom, gente, então o que o que nós fizemos como alerta, como a vereadora Raíssa disse, para esse mês do outubro rosa? É como diz, não existe só o mês de outubro, isso apenas serve de alerta. O Hospital Laureano, a gente trabalha com tratamento do câncer. É o hospital, como referência para o estado da Paraíba. E é o único que é a nível considerado pelo Ministério da Saúde como CACOM. É centro em alta complexidade de oncologia. Por quê? Porque ele oferece cirurgia, oferece radioterapia e oferece a quimioterapia. Certo? Tem os demais hospitais referenciados, mas não como CACOM. Então, o que, é, o que nós fizemos para esse Outubro Rosa? Fizemos a abertura no dia 1. Com um evento, uma solenidade para os parceiros nossos, como um todo, e programamos o nosso mutirão de ação voluntária no dia 17 desse mês, que foi um sábado. Abrimos o ambulatório, com oito médicos voluntários atendendo lá, disponibilizando, assim, consultas. Preventivamente, a gente queria 30 mamografias para serem realizadas no dia e 10 biópsias de mama. Então, foi feito, distribuímos as 300 fichas que assim programamos, mas assim para nossa surpresa, a demanda que nos procurou foi muito grande. Foi uma surpresa nossa, um choque até pela aquela demanda. Bom, mas isso a gente tentou, tentamos conversar, explicar. E realmente só distribuímos o que a gente tinha capacidade de atender naquele dia, que eram 300 fichas. E os demais foram. Eu tive que ir lá fora conversar com a grande demanda de mulheres que nos procurou. Então, explicar: como foi dito aqui pela vereadora, que o outubro é um alerta e não é um mês só de tratamento que existe no ano. Então, cada Secretaria Municipal de Saúde tem por obrigação de disponibilizar os exames, as consultas com especialista e tentar com isso. Se a sua cidade, seu município é pequeno, não tem? Procura o município vizinho, faz um contatozinho com secretarias municipais interligadas que existe isso, a gente sabe, e tentar um contato com o mastologista, os exames periódicos, que é ultrassom e mamografia. Para isso, não tem que chegar todo mundo, até João Pessoa, que a gente sabe que o município de João Pessoa não tem como aglomerar 223 municípios. É humanamente impossível para o município de João Pessoa. tá? Então, eu tive que sair, fui até com os policiais, porque a demanda de mulheres era mais de 1.500 mulheres no pátio, nos aguardando. Né? Então a gente realmente com oito médicos trabalhando no sábado voluntário a gente não tinha como atender 1.500 a 2.000 mulheres. Então faltou um pouco só das pessoas que encaminharam para lá ter um pouquinho mais dessa sensibilidade. Bom, mas consertamos isso e o que é que eu expliquei para aquelas mulheres que estavam lá? Que nós, o hospital Lauriano, a gente não é responsável em tratamento preventivo. Nós não temos essa responsabilidade. O Hospital Laureano já é para tratamento do câncer. Então, aonde está essa responsabilidade? Tem que procurar os seus gestores. Para isso, existe aí cada prefeito, secretários e os exames são disponibilizados para as suas cidades, sem precisar sair de lá e procurar o centro da capital, que é João Pessoa. Então, eu pedi a elas que entendessem e nós queríamos o quê? Que fizesse a prevenção, porque a gente não queria ver aquelas mulheres lá, mas já como paciente portadora de câncer. Entendeu? Então, tive que esclarecer dessa forma. A gente sabe, eu vivo, a gente vive uma demanda imensa. Mulheres, a partir de 20 anos, nós temos dos 30, dos 40, 50 e por aí vai. Hoje, o câncer como os demais, mas o câncer de mama, ele não é só a partir dos 50 anos. Por isso que é uma dificuldade esse acesso aos exames que isso tem que ser visto e revisto a nível de Ministério da Saúde, né? Como no, minha colega aqui Tânia acabou de dizer, paciente aqui que ela já teve o caso notificado, 27 anos já foi a óbito com câncer de mama. Então uma coisa que como é que o Ministério já vai só né autorizar a partir dos 50 anos? Então o câncer realmente ele não tem, ele não escolhe a idade. É, a raça, a cor, isso eles não escolhem. Os fatores que a doutora a Érica ela pronunciou aqui, então é de extrema importância o conhecimento da população, eu acho, em uso. De indiscriminadamente de remédios, automedicação, anticoncepcionais, que a gente sabe hoje, eu também trabalho na atenção básica. Hoje, a partir dos 12 anos e 10 anos, tem meninas tomando anticoncepcionais. Chegam nos postos, chegam nas farmácias, compram anticoncepcionais abertamente. Então, vocês imaginem, 10, 12, 14, 16 anos já tomando anticoncepcional, quantos anos ainda essa, essa moça, ela vai tomar? Porque o Ministério só dá direito a uma laqueadura a partir dos 27 anos e com dois filhos. Então, quantos anos ela tem com em uso de anticoncepcional? E isso cada um variando. Ela toma oral, no outro mês toma injetado, no outro mês volta para um oral, volta para a pílula do dia seguinte. Então, isso também é um fator importante a nível de câncer de mama, porque é o uso de hormônio aí no, ao longo dos anos, né? Então, gente, é isso que eu quero alertar. A gente tem pacientes que tanto estão se tratando, como várias filmagens foram feitas esse mês lá, 20, 25, 30, 35, 40, então, todas as faixas etárias têm pacientes de tratamento de câncer de mama. E é isso que a gente pede às mulheres, orientando, alertando. Esse mês de outubro é um alerta, mas que não é só para se realizar esse mês os seus exames, preventivos, que é a prevenção secundária. No caso mamografia, ultrassom, se chama a prevenção secundária. O autoexame tem que ser feito, tem. Ela chega muitas vezes com muitas dúvidas. Ah, estou com dor na mama, tem que ser atendida hoje, amanhã. O câncer ele não dói. O câncer é indolor. Então, os fatores de risco, os fatores que existem aí, é que tem que ser levado em consideração. A dor na mama pode ser uma displasia mamária, outros fatores. O câncer ele realmente ele é indolor. Então, é isso que a gente queria alertar. O trabalho tem que ser em conjunto, é o Hospital Laureano, são as secretarias municipais, estaduais gestores aí dos municípios que tem que recorrer às suas é, se não tem no município um mamógrafo recorre ao município polo que geralmente né o estado tem os municípios polo então recorre aquele aquela cidade mais próxima não fazer as pacientes viajarem seis oito dez horas como já ocorreu isso ocorre diariamente se não tem um recurso para dispor uma mamógrafo em cada município, a gente sabe realmente que não existe. Mas tem que recorrer, então, ao município mais próximo aquele município que é considerado polo que é uma hora de viagem, meia hora consegue realizar certo. Então, a gente não quer, eu como eu sou né, aqui representando o Hospital Laureano, a gente quer que realmente a paciente não chegue até o Hospital Laureano para tratamento do câncer. Mas, se realmente ocorrer chegar, estamos de portas abertas para receber essas mulheres. É, com orientações, temos serviço de cirurgia, quimioterapia, radioterapia. Equipe muito profissional é necessário. É, o psicólogo para dar apoio a essas mulheres é a nutricionista. É, tem a parte de fisioterapia também, é muito importante na reabilitação do câncer de mama. A equipe de fisioterapia também é disponibilizada lá. Isso tudo pelo SUS. Então, o que a gente tem para oferecer é todo esse tratamento. E isso é disponível para todos os 223 municípios do estado da Paraíba. Só isso. Obrigada. Passar a palavra agora, representando a brilhante secretária, nossa querida secretária Mônica, a coordenadora da área de saúde da mulher, doutora Tânia Lucena. Lembrando aos que estão aqui presentes, que teremos espaço para os questionamentos, que eu acho que é importante para os palestrantes ou demais pessoas que estão aqui na mesa que vão fazer uso da palavra, inclusive para o município, para o estado que está aqui na mesa sendo representados. E gostaria também, é, doutora Tânia Lucena, que, por gentileza, a senhora nos respondesse como vai a regulação. Se as mulheres de nossa cidade de João Pessoa estão tendo acesso realmente a fazerem. Do município está tendo acesso a fazer essa mamografia, se elas não têm acesso a fazer esse acompanhamento. Porque muitas devem estar em casa se preocupando, se perguntando como é que eu tenho acesso. Então, eu gostaria na sua fala que a senhora incrementasse e dissesse como anda a regulação, como se facilita para a mamografia sair mais rápido, é, no caso, na área pública. Na privada nós já sabemos. E na parte pública, como isso está acontecendo? A mulher está tendo acesso. Quantas mamografias são oferecidas? Eu acho que seria um valor importantíssimo aqui para nossas telespectadoras. Boa tarde a todos. Em nome da. Eu saúdo a todos os, os presentes, em nome da vereadora Raíssa e da vereadora Elise Virginia. É, eu quero parabenizar pela iniciativa né, de promover essa sessão é, especial para falar de um tema tão importante né, que é o câncer de mama. Antes de iniciar, eu trouxe um abraço da nossa secretária, doutora Mônica Rocha, que, por conta de sua agenda, a né, agenda de uma secretária é muito corrida, ela não pôde estar aqui, mas mandou um abraço para todos. E cumprimentar as, as amigas que estão na mesa, Dra Débora Cavalcante, a doutora Patrícia. Parabenizar a palestrante pela maravilha que foi sua fala, né? Pelos ensinamentos, a amiga Tereza, né? E a colega que está aqui da psicologia. Então, como área técnica de saúde da mulher eu vou falar um pouco, não vou, não vou me estender muito, mas vou falar um pouco dos dados que nós temos no município de João Pessoa para que as mulheres se cuidem em relação ao câncer de mama. Antes de iniciar, eu queria pedir ao, ao meu amigo Fernando da regulação que falasse um pouco, Fernando, de como está a regulação para as mulheres no município de João Pessoa. Eu vou liberar aqui seu microfone. Pronto, está liberado o microfone. Som, por favor, já liberei aqui o microfone. E logo seguir eu falo um pouco da, da área técnica e Ele do apertou? que a gente vem fazendo no Outubro Rosa em João Pessoa. É, boa tarde a todos. Tá é, boa tarde às vereadoras. É, muito, bem, muito bem dita a sua fala, Larissa. É, que, das próximas vezes, nos próximos outubros, a gente esteja aqui para você para que vocês deem números só de boas notícias e não de, de repente, algum improviso, algumas coisas que aconteceram, que foi notificado pela imprensa aí, que a gente ficou é, meio chato a situação. Mas o que a gente tem que identificar é o que você começou falando, a sua fala foi perfeita. Que o outubro rosa aqui tem que ser um ato para a gente, na realidade, para a gente estar comemorando. E que não. A diminuição do câncer de mama, os índices. Porque, para você ter uma ideia, a gente tem um gráfico é, de janeiro a setembro, nós só agendamos a regulação. É, a, gente tem uma central, a Secretaria de Saúde tem uma central de regulação onde todos os exames, tanto de João Pessoa quanto de, dos municípios pactuados, fazem um agendamento pra, por esse sistema, ele é online, marca direto, tanto nos municípios quanto nos nossas, nas nossas unidades de saúde da família, a, a mulher, no caso, pode chegar na unidade, ele solicitar o exame e ele sai com o exame agendado na hora. Estão aqui todos os diretores de distrito, sabem que todos os marcadores têm essa obrigação de se for uma mamografia, é um exame que a nossa oferta é além do que a gente, a nossa procura. Infelizmente, quando faz um movimento é que enche, mas a gente espera que o ano que vem, no próximo outubro rosa, a gente venha aqui para dizer que marcamos tantas mamografias durante um ano e não... Como acontece, eu vou dar um dado para vocês, para vocês terem uma ideia. De janeiro a setembro, nós agendamos, marcamos 17.492 mamografias. A nossa oferta era de 61.227. É, a gente deixou de marcar, só nesse período, 43.735 mamografias que sobraram, não houve procura para isso. Só no outubro rosa, por enquanto que a gente ainda tem agendamento de novembro, nós já marcamos 7.765, quer dizer, a gente marcou na média na média de 45% só agora, desse total dos 17 mil que a gente tinha feito. Quer dizer, em um mês, praticamente em um mês para dois meses, a gente está marcando. Quase que a metade que em nove meses nós deixamos de marcar. Então, para que as mulheres tenham ciência disso, pode ir à unidade de saúde da família, lá vai ter um marcador, o médico vai solicitar. Com relação ao que a menina do Laureano estava falando, o Ministério da Saúde não é que ele proíbe. A mamografia é de zero a cento e tantos anos. Existe a mamografia para cobrir toda essa faixa. Só que o Ministério. É, ele envia recurso, independente da quantidade que a gente vai marcar, de 50 a 69. Essa faixa, o Ministério arca com ela sozinho. Então, quantas mamografias a gente fizer nessa faixa, o Ministério envia o recurso. O resto é que o recurso é o recurso que vem para a gente normalmente, que são as outras faixas. Então, é, a mamografia tem vaga, nós temos oferta o suficiente para atender... Os nosso, o nosso município e todos os municípios que pactuaram com João Pessoa. João Pessoa. Obrigada, Fernanda. Bom, gente, eu vou falar um pouco do que nós estamos fazendo no município de João Pessoa, né, especificamente no Outubro Rosa, mas já dizendo para vocês que nossas ações em relação a rastreamento e detecção de câncer de mama, ele se dá durante todos os dias do ano nas unidades de saúde da família. Então nós temos 191 unidades de saúde da família que estão especificamente nesse mês de outubro realizando ações praticamente todos os dias. Então em todos os distritos, os cinco distritos, né, eles estão se organizando de maneira que em todos os distritos todos os dias está acontecendo um movimento junto com as comunidades para que as mulheres, não só as mulheres, né, mas que os homens também fiquem atentos em relação ao câncer de mama. Algumas unidades de saúde estão abrindo à noite para dar oportunidade das mulheres que trabalham durante o dia para que elas tenham acesso também e que tenham seus exames solicitados. Né. Existem também três CAIs, os três CAIs, que são os Centros de Atenção Integral né, da Saúde, o CAIS Cristo, o CAIS Jaguaribe e o CAIS Magabeira, que estão também promovendo ações diárias, solicitações diárias, mas que tiraram um dia para realmente chamar a atenção para que as pessoas que estejam é, lá nos CAIs, que elas fiquem atentas também em relação ao câncer de mama, né? E as unidades básicas de saúde, que é a unidade de saúde das praias, o BS Mandacaru, e mais três centros de saúde. Como o Fernando falou, a nossa procura é muito baixa de mamografia. Não precisa nem dizer, né? Depois do que ele falou, que 40 e poucas mil mulheres deixaram de realizar sua mamografia porque não foram à unidade de saúde. Isso é bem sério. Nós ampliamos em 2013. Nós saímos de mil e poucas mamografias para mais de cinco mil, achando que, que isso ia fazer com que as mulheres buscassem mais o serviço de saúde. E foi ficou do mesmo jeito, praticamente. A gente fica mais angustiada, porque agora os profissionais de saúde praticamente ficam fazendo esse chamamento e pedindo. Né, por tudo para que a mulher vá à unidade de saúde e para ter a sua mamografia solicitada. E é, é bem sério isso. Eu estava conversando com uma minha vizinha, que mora lá no prédio onde eu moro, e ela disse que não faz. Ela já tem mais de 50 anos, ela disse que não faz mamografia mais de jeito nenhum. Que fez uma mamografia e que não faz mais. Eu já fiz de tudo, a unidade de saúde fica na esquina e ela disse que não faz. Porque doeu, porque tem medo e, e por aí vai, né? só para a gente entender que é bem séria essa questão, o outubro rosa, realmente. A gente precisa fazer muita zoada, precisa falar muito da importância né? do, do, do rastreamento e da detecção precoce. E mais uma vez, doutora, oh, da vereadora Raíssa e, e Elise. Vocês estão de parabéns pela iniciativa, porque a gente tem que repetir a cada ano. Eu trouxe os dados para vocês: que a gente faz um monitoramento né, pelo Sistema de Informação do Câncer das mulheres que realizaram mamografia em João Pessoa, as que tiveram resultados com categoria birradas 4, 5 e 6. Que a gente faz esse monitoramento. E as que fizeram, que tiveram BIHADES 4, né, até, no, até o momento a gente sabe que isso vai entrar muito mais, foram 133 mulheres, BIHADES 5, 59 e BIHADES 6, 38. BIHADES 4 é um parâmetro que já é um achado suspeito de câncer. Né? O 5 já é um achado altamente suspeito e o 6 já é a confirmação de que é câncer. Então, em alguns momentos, a gente liga aleatoriamente para 10, 15 mulheres, e, para nossa surpresa, a grande maioria recebe o exame de mamografia e não vai à unidade de saúde mostrar a mamografia para que seja encaminhada ao especialista para os exames mais específicos. A gente, o município determinou né, que as mulheres com esses resultados de exame elas sejam encaminhadas direto para o Hospital Laureano ou para o CDC, que é o Centro Especializado de Diagnóstico do Câncer. Por quê? Porque vai agilizar o mais rápido possível a questão da biópsia, né, para que essa mulher ela tenha acesso ao tratamento o mais rápido possível. E dentre essas, 76 realizaram o histopatológico e 69 já estão em tratamento, porque muitas das que, que têm a categoria birades 4, quando elas fazem o histopatológico, muitas vezes não é positivo, então elas ficam sendo acompanhadas semestralmente, né, pelos especialistas, mas é alto, né. Até agosto, em João Pessoa, nós tivemos 24 óbitos por câncer de mama, quatro óbitos menor do que o mesmo período de 2014. Então, não é que a gente comemore, mas a gente, é, pelo menos, sinaliza que a gente está no caminho certo, né? Que as unidades de saúde, os profissionais de saúde, estão comprometidos em estar na busca dessas mulheres e Nesse momento, eu quero agradecer aqui às minhas amigas diretoras do Distrito, Ana Giovana, Joyce e Sérgio, que estão tá aqui representando o Distrito 3, pelo apoio de vocês em relação ao trabalho com a saúde das mulheres, em especial quando se trata de, de uma doença tão grave como é o câncer de mama. E dizer para vocês que esse Outubro Rosa realmente vai ficar na história de João Pessoa, porque. A gente não fez, deixou a cargo de cada distrito, né, para que cada distrito fizesse seu movimento. E se eu for montar um álbum de fotografia do que já foi feito, só agora, nesse Outubro Rosa, eu acho que eu tenho mais de 700 fotos de ações, de sala de espera. Então, isso é muito gratificante. E eu tenho certeza que mais adiante a gente vai ver o resultado desse trabalho. Muito obrigada a todos. Eu gostaria de pedir à nossa é, querida coordenadora Tânia Lucena, ou ao senhor Fernando, é, vamos dizer, alguma mulher que está nos assistindo em casa, uma telespectadora, que queira tirar essas dúvidas. Nós passamos agora que a mulher vai procurar a unidade de saúde de lá, se a médica achar necessário, foi isso que Fernando passou, Tânia também, se achar necessário, que precise a mamografia, já sai de lá com encaminhamento, foi passado, já sai de lá pra, marcado. Que isso aí foi muito importante, essa colocação. Achei fundamental, doutora Débora. Agora, uma mulher que está em casa agora, é, que ela queira entrar em contato, seja via... Internet, nossas redes sociais ou algum telefone? Existe esse telefone ou alguma rede social que vocês possam divulgar? Existe o telefone do, da Diretoria de Atenção à Saúde, que é onde Bom. fica a área técnica de saúde da mulher. E existe também a que sede é a dos cinco distritos sanitários. E tem né, a ouvidoria, né? E tem a ouvidoria, a ouvidoria. Né, que é o 160. Excelente. Que é o, então, a ouvidoria também 160, que é. Fundamental. Gostaria de passar a palavra agora para eh, a senhora Patrícia Assunção, gerente executiva de Atenção à Saúde, representando aqui a Secretaria do Estado, eh, na pessoa de Roberta Abá. Então, boa tarde a todos e todas presentes. É, eu saudo em nome da, da vereadora Raíssa Lacerda, também toda a mesa e todos os, os telespectadores né, da TV Câmara. E ressalto aqui a importância desse momento né, para a discussão é, da questão do câncer de mama aqui no Estado. Trago também o um compromisso da Secretaria de Estado da Saúde, em nome da secretária Roberta Abá que não pôde estar aqui por conta de agendas administrativas da secretaria, mas que tem, e que tem reforçado, inclusive, o tempo inteiro, esse compromisso da Secretaria de Estado da Saúde com relação à prevenção do câncer de mama. E aí, assim, é, trazendo um pouco, né, eu acho que eu vou só complementar algumas coisas que foram discutidas aqui e reforçar como se dá o fluxo para essa mulher ter acesso a questão tanto da mamografia quanto do seu tratamento e algumas ações que a Secretaria de Estado da Saúde tem desenvolvido e tem estimulado. Porque, assim, o Outubro Rosa é um mês de, de estímulo à sensibilização para a prevenção do câncer de mama, que é extremamente importante, porque muitas mulheres não têm tanto acesso às informações e muitas vezes não estão sensibilizadas da importância de fazer a mamografia, da importância de se cuidar e de cuidar para que o diagnóstico seja realizado e a letalidade, ou seja, os óbitos eles não aconteçam, porque inclusive já foi colocado pela vereadora Elisa, os dados aqui na Paraíba eles são bem preocupantes. 2014 foram 241 mortes, 241 óbitos por câncer de mama. Então é uma realidade que a gente, que todos nós, sociedade, instituições, secretaria de Estado, secretarias de município Todos precisamos é, estarmos juntos para poder combater e controlar é, essas questões. Então, com relação à prevenção né, de câncer, a Secretaria de Estado da Saúde tem trabalhado desde 2011 com a implantação de redes prioritárias de atenção. Então, nós temos implantado a rede de atenção às doenças crônicas não transmissíveis, onde, desde 2011, nós temos desenvolvido, inclusive, várias ações específicas para tanto a prevenção quanto tratamento e reabilitação de doenças crônicas, e aí, dentro das doenças crônicas, na rede de doenças crônicas, nós temos um foco também para a oncologia. Então, Considerando essas ações, a gente tem estabelecido diálogo com os municípios e feito o chamamento e aí fazendo um recorte para a questão do câncer de mama, o município, a partir da atenção básica que é a porta de entrada para essas redes de atenção, o município precisa estabelecer o acesso a essas mulheres. Não adianta vereadora Raíssa, a gente é, fazer campanha, ter sessões, divulgar. Se a gente não estabelecer um pacto e um compromisso para que as mulheres tenham acesso à mamografia. Então, isso é, de Cajazeiras haja pessoas, pessoa. Então, nós, enquanto Secretaria de Estado da Saúde, nós temos chamados municípios que são responsáveis, inclusive, por essa atenção especializada. Então, a porta de entrada da mulher, a mulher que quer acessar a mamografia, ela precisa ir para a sua unidade de saúde da família, considerando, inclusive, que a Paraíba tem uma cobertura de 92%. De saúde da família, então é a segunda maior do Brasil. Então nós temos unidades de saúde da família. Que são aquelas unidades que ficam perto da casa da mulher, que ficam acessível e estratégico para a mulher acessar esse serviço. Então busca o PSF para a partir disso ter acesso aos serviços de mamografia e esse é um compromisso que a gente precisa pactuar com todos os municípios do estado e aí a gente tem discutido, inclusive com o município de João Pessoa, porque participam de uma de uma discussão para estabelecer a rede né de oncologia no estado a gente tem discutido a importância é, do acesso dessas mulheres porque a mamografia ela é extremamente importante ela é essencial com relação ao tratamento e ao diagnóstico do câncer de mama. Então, o acesso ele é fundamental. Outras questões que a gente tem discutido né, e tem, inclusive, estabelecido enquanto Secretaria de Estado da Saúde, até para a melhoria desse acesso, é a construção do, da unidade de oncologia do Hospital de Oncologia de Patos, justamente para estabelecer é, atendimento e atenção de alta complexidade às mulheres do Alto Sertão, porque. É imprescindível que isso aconteça. É muito triste você ver uma pessoa que precisa de um tratamento de câncer ter que se deslocar lá de Patos, lá de Riacho dos Cavalos, para fazer o tratamento em Campina Grande e em João Pessoa. Então, nós precisamos capilarizar, descentralizar serviços e melhorar o acesso das pessoas aos tratamentos e às reabilitações e também ao diagnóstico, obviamente, aqui no estado da Paraíba. Além disso, em 2012, a Secretaria de Estado da Saúde, com recurso próprio, disponibilizou para o Hospital Laureano, que inclusive é um serviço extremamente essencial na rede de oncologia aqui do Estado, ele é um serviço imprescindível de atenção, de investimento. E aí eu já parabenizo a intenção e a proposição da lei de contribuir com o custeio do Hospital Laureano, porque a gente sabe que a gente está aí no ano no ano e teremos, teremos uh, eh, perspectivas de crise em 2016 para custeio dos hospitais. Então por isso, em 2012, já pensando em estabelecer um serviço de melhor qualidade, a Secretaria de Estado da Saúde disponibilizou um acelerador lineal ao Hospital Laureano e, além disso, nós contribuímos mensalmente, enquanto Secretaria de Estado da Saúde, com o custeio desse serviço, entendendo que tem mulheres do Estado inteiro que são referenciadas para o Hospital Laureano. Outras ações que a gente tem feito enquanto Secretaria de Estado da Saúde, porque aí a vereadora Lacerda estava me perguntando o que é que a Secretaria de Estado tem proporcionado, qual é a responsabilidade de cada ente aí nessa questão relacionada ao câncer de mama. A questão de medicamentos oncológicos, a Secretaria de Estado da Saúde, através. É, do CD, através do NAF, do Núcleo de Assistência Farmacêutica, também disponibiliza medicamentos de oncologia, que são medicamentos de alta complexidade que precisam ser acessados pelas mulheres em tratamento. Então, nós temos um rol de 13 medicamentos que são disponibilizados. Além disso, tem estabelecido pela Secretaria de Estado da Saúde um grupo condutor estadual para discussão das doenças crônicas, como eu disse, com foco na oncologia, para que a gente tenha aí serviços que possam ser acessados, qualidade no atendimento, qualidade no cuidado e qualidade na atenção às mulheres. Então, para isso, a gente precisa que cada ente tenha é, suas é, responsabilidades definidas, mas que a partir de pactos que são é, estabelecidos, essas responsabilidades de fato sejam exercidas. Então Nesse, na relacionada à discussão do câncer de mama, o Estado tem um papel né, que é de fomentar, de dar o apoio institucional aos municípios, é, de disponibilizar os medicamentos, de estabelecer a ajuda nos serviços de alta complexidade para complemento da rede, mas aí os municípios também têm o um papel de, na atenção básica, a partir da atenção básica, dar acesso a essa mulher à rede de atenção oncologia. Além disso, nós temos implantado, né? estamos implantando, estamos aí em processo, é, caminhando um processo bem intenso de um sistema de informação, que é o CISCAM. Esse sistema de informação ele é fundamental para a gente vi viabilizar e orientar e também monitorar o percurso da mulher na rede de atenção. Então, a mulher que foi, é, foi solicitada a mamografia, que foi colocado lá no sistema, que ela realizou a mamografia. E através de um sistema de monitoramento, que é o CISCAM, a gente possa visualizar quanto tempo essa mulher passou para chegar, não sei, foi diagnosticada, chegou num serviço para tratamento, fez cirurgia, reabilitação. Eu acho que isso é um avanço no monitoramento para o tratamento dessa mulher nessa rede de atenção. Então a gente tem. Trabalhado aí junto aos municípios e aos prestadores de serviço no processo de implantação do CISCAN. E queria já agradecer a nossa técnica, né, Flávia, que é da Coordenação de Saúde da Mulher, que tem trabalhado intensamente, recebendo cada município lá na Secretaria de Estado da Saúde, para poder estabelecer que, de fato. O CISCAM funciona no Estado, para que no próximo outubro-Rosa a gente possa, inclusive, visualizar como é que está sendo o percurso dessa mulher e que, de fato, é necessário, onde estão os gargalos no acesso dessa mulher a diagnóstico, a tratamento e a reabilitação, porque isso tem que ser garantido. No mais, eu acho que a gente tem muito a percorrer aí, nós temos grandes desafios e espero que no próximo outubro-Rosa. Com a pactuação de todos, com a responsabilização de todos os entes, a gente tenha de fato aí diminuído esses números que são gritantes e que são tristes para o nosso Estado de óbitos de mulheres por câncer de mama. Então, queria agradecer. Estamos extremamente disponíveis, enquanto Secretaria de Estado da Saúde, para recebê-los, para discuti-los e para Espera aí, um momentinho. É, eu gostaria de fazer uma pergunta. Como eu fiz, como eu assim o fiz para a Secretaria Municipal, eu gostaria de fazer também para a Secretaria Estadual. Dúvida até das pessoas que estão em casa. A mesma forma que eu fiz para a nossa querida Tânia, eu vou fazer também para a nossa querida Patrícia. É, eu já representando o Estado, o que é que o Estado tem oferecido nesse mês de outubro? O que é que o Estado tem oferecido com relação tanto à prevenção do câncer de mama? E também colo de útero. O que é que o Estado tem oferecido? Isso eu acho que é fundamental nós sabermos também. Eu aqui conversava com você, não era, doutora Patrícia? Perguntando o que é que o Estado, o que é que o Estado tem oferecido à população, no caso do, da Paraíba toda, o que é que ele tem oferecido com relação ao câncer de mama, não só divulgação, de, de concreto, e também o que é que tem oferecido com relação ao colo de útero. Ok. É, com relação ao mês né, específico Outubro Rosa, é, como eu disse, é um mês de sensibilização. Então, nesse mês nós desenvolvemos várias ações, iniciando com a ação, que foi a abertura do Outubro Rosa com as servidoras da Secretaria de Estado da Saúde, onde foi, além de ter sido feito uma orientação né, para diagnóstico precoce, foram marcadas mamografias para essas servidoras. A gente estabeleceu. Uma parceria com o CEDC, que é o Centro Especializado de Diagnóstico do Câncer, que é gerenciado pelo Estado, para fazer também coleta de citopatológico. E, além disso, a gente tem feito constantemente ações específicas com o município, porque, nesse sentido, da, do citológico e do. do Câncer de mama, da prevenção do diagnóstico precoce, da discussão relacionada ao câncer de mama, o papel do Estado é dar apoio técnico aos municípios, para que os municípios, que aqui na Paraíba são gestão plena, ou seja, aqui os municípios, quem gerencia, quem faz a gestão da atenção básica e da atenção especializada, são os municípios. Então, quem marca os exames de mamografia são os municípios. Quem faz a coleta do citopatológico nas unidades de saúde da família também são os municípios, mas nós enquanto estado nós estamos monitorando indicadores, porque cada município atua um indicador para poder alcançar isso, quer dizer acesso às mulheres, a gente faz capacitação, é tanto que o ano passado, 2014 nós fizemos uma capacitação sobre câncer de mama para 700 profissionais, trabalhadores das unidades de saúde da família dos 223 municípios. Então, nosso apoio técnico, ele não é só no mês de outubro, ele é constante com relação a essas questões. E aí foi bom, vereadora Raíssa, colocar a questão do câncer de colo de útero, porque é bem importante que também é, essa prevenção aconteça por causa da, da grande incidência desse tipo de câncer e o citopatológico reforça de novo O citopatológico aquele exame é, que pode detectar né o e o exame ele é feito nas unidades de saúde da família. Ele é coletado nas unidades de saúde da família e caminhado para os laboratórios de referência. E o resultado volta para as unidades de saúde da família para poder se fazer a orientação para essas mulheres. Então, acessem as suas unidades de saúde da família e os municípios também se comprometam a fazer esse atendimento. Bem, fiquei Bastante satisfeita, até porque o que nós conversamos aqui, você passou a mesma coisa para a população que está nos assistindo e quem está presente também aqui no nosso plenário. Eu gostaria de saber se o município quer complementar alguma coisa, se quer acrescentar o som aqui para, para a doutora Tânia. Se quer complementar alguma coisa, o município. Não, só para dizer a todos que realmente é como a Patrícia falou, não é, Patrícia? É, tanto para o câncer de mama quanto para o câncer de colo de útero a porta de entrada é a atenção básica através das unidades de saúde da família e que tudo é realizado com, com, com muita é, rapidez né, a partir do atendimento dessa mulher nas unidades de saúde da família e como a Patrícia falou tanto o Estado quanto o município trabalha monitorando esses dados mensalmente no caso nosso lado do município, a gente monitora o semanalmente, né? quase que diariamente, porque é, todos os dias, como é online, a gente tem esses dados é, atualizados todos os dias. Mas, assim, para a mulher que está em casa nos assistindo. A porta de entrada para o exame citopatológico e para a solicitação da mamografia é a unidade básica de saúde mais próxima de sua residência. Queria só complementar. É, pois não, só doutora Facrimação. É, a gente falou tanto em acesso, né? É óbvio que todo mundo está trabalhando enquanto Sistema Único de Saúde para melhorar a qualidade do cuidado e a qualidade do acesso, porque isso é um direito do cidadão claro. e da cidadã paraibana e pessoense. Então, eu acho que, se tem algum problema acontecendo em alguma unidade de saúde, em algum município, é, pode-se buscar a Ouvidoria da Saúde. Então, existe a Ouvidoria da Saúde. Em todas as secretarias municipais de saúde, e existe a ouvidoria da saúde na própria Secretaria de Estado da Saúde, porque a mulher que está, não está conseguindo acessar o seu exame, ela pode buscar a ouvidoria, inclusive, para ter um retorno é, da dificuldade. E nós, enquanto gestores, né, estou me colocando enquanto gestor estadual, mas eu acho que isso é um compromisso também dos gestores estaduais, nós precisamos responder essas demandas e garantir esse acesso. Né, inviabiliza, não inviabilizando a, o diagnóstico dessa mulher. Então, a ofidoria da saúde é um canal que pode ser utilizado na medida que tem algum problema. E aí, a nossa obrigação, de fato, é fazer com que essa mulher consiga acessar os serviços e acessar o diagnóstico. Muito obrigada, doutora Patrícia. Muito obrigada, doutora Tânia. É esclarecido, eu gostaria de passar agora para a doutora Débora Cavalcante, vice-presidente da Associação Médica da Paraíba, representando o CRM. Na realidade, ela é vice-presidente da Associação Médica da Paraíba e está representando Bem. também o CRM. Com a palavra agora a nossa querida doutora Débora Cavalcante. Boa tarde. A minha amiga Raíssa, boa tarde. À minha minha amiga Elisa Vigine. em nome das quais saúdo a todos os presentes. Eu gostaria de parabenizá-las porque esse mês de outubro é um mês de chamamento da população, de um modo geral, para sensibilizar todos, não só o pessoal da área de saúde, não só as mulheres, mas assim também os advogados, os engenheiros, os arquitetos, toda toda a comunidade para se voltar para ajudar a mulher a procurar assistência precoce, tratamento precoce do câncer de mama. Porque, infelizmente, temos a questão da prevenção é, nutricional, como bem a doutora Erika Nóbrega falou, mas nós não temos como prevenir o câncer de mama como prevenimos o câncer de coluterino, prevenindo as doenças sexualmente transmissíveis, evitando... É, Justamente prevenindo, evitando relações sexuais com risco. O câncer de mama, nós podemos diagnosticar precocemente somente com a mamografia anual. E aqui eu gostaria de dizer, desculpem até como Médica do Serviço de Mastologia do Santo Isabel, também tenho que falar que nós temos um serviço que está começando. Nós fazemos todos os tipos de cirurgia lá no Hospital Santo Isabel, referente às doenças da mama, desde cirurgias de tumores benignos, porque nós sabemos que nosso Hospital do Câncer é para tratamento de câncer, os pacientes já vão com diagnóstico, mas também fazemos as cirurgias de mastectomia com reconstrução mamária. Então, é importante dizer que o câncer de mama diagnosticado precocemente, ele tem cura. E mesmo aqueles cânceres que não são tão iniciais, hoje, graças a Deus, graças ao avanço da quimioterapia, nós temos um sucesso na sobrevida livre de doença de pacientes, mesmo com estadiamento um pouco mais avançado. É? A doutora Teresa está nesse convívio direto, ela sabe. Então, é importante dizer que foi diagnosticado câncer, e agora, tratar. Queria chamar as mulheres que têm diagnóstico de câncer para se tratar. Porque não adianta fazer tratamentos alternativos que não são, não são orientados por médicos e depois a doença avança e aí. Então temos que cuidar, temos que tratar. Quem tem câncer de mama não é coitadinho. É uma pessoa que precisa de carinho, de ajuda sim, mas não é coitadinho. Então nós precisamos recorrer quando não temos condições de tratamento particular, temos o SUS, graças a Deus, apesar de que nesse de 1 de outubro, nós mulheres recebemos de presente do Ministério da Saúde uma portaria que diz que o SUS só iria pagar as mamografias a partir entre 50 e 69 anos, isso foi um grande tumulto, mas é importante também salientar que nós mulheres de João Pessoa temos a mamografia a partir dos 40 anos, indicada pelo mastologista, anualmente, conforme recomenda a Sociedade Brasileira e Mundial de Mastologia. Nosso, nós tivemos é, essa luta quando começou esse zum-zum-zum. Nós fomos até o nosso prefeito, e ele é um amigo do peito, há muito tempo ele, ele abraça essa causa da mastologia. Enquanto a Associação Médica, nós é, oferecemos o espaço, nosso espaço, todas as terças-feiras, o grupo. A ONG, Amigos do Peito, se reúne na Associação Médica, é uma entidade muito bacana, muito séria, que visa não ajudar a questão assistencialista, mas a questão psicológica também das pacientes. E aqui a doutora Joana e a doutora Fátima merecem nosso aplauso por, com relação a isso. Então, eu queria dizer, sim, que o câncer é uma doença crônica, o câncer, de um modo geral, teve câncer, não é sinônimo de morte, não é sentença de morte. A quimioterapia tem avançado. Nós, aqui em João Pessoa, temos excelentes médicos com recursos também para tratamento e, e termina sendo uma doença, é uma doença crônica, como diabetes, como hipertensão. Então, é importante que a população alerte disso, que não se assuste, mas que não deixe de procurar a unidade de saúde. Como já foi falado, se tem queixa, procura as ouvidorias estadual, municipal, procura a direção da, da, do local, porque nós sabemos que os seres humanos são falíveis. Então, nem tudo é perfeito. A doutora Ana Giovanna, por exemplo, é diretora de um distrito. Ela está aqui, tranquila, está tudo funcionando, mas, de repente, tem alguma coisa que ela não está sabendo, ela não é onipresente, só nosso Deus. Então, é importante que recorramos às ouvidorias de saúde nos casos. E o Hospital Santa Isabel, como eu já falei, ele atende diariamente, tem um ambulatório de mastologia, e que as pacientes procuram através da. são reguladas através do PSF para que nós tenhamos uma organização maior, mas sempre são atendidas. Houve essa, essa questão, né, que falou, se foi falado da mamografia. Então, graças a Deus, só para lembrar que a mamografia de João Pessoa ela é feita anualmente a partir dos 40 anos, sem nenhum problema, sem nem nenhum estresse. Então, que sirvamos de exemplo para os demais municípios. Então, há recursos, sim. O que o Ministério não, quer, não repassa, não é uma demanda livre, nesse caso dessa portaria, né? a mamografia que eles só querem só vão repassar de 50 a 69. Mas o município tem sim, tem condição, tem recurso de arcar com as mamografias para as outras mulheres que assim precisarem. Obrigada e parabéns novamente. Eu acho que foi bastante esclarecedor e serve também para uma coisa: para a gente unir cabeças pensantes para melhorar a nossa situação. Então, aqui nós temos cabeças brilhantes e pensantes e, com certeza, não vão dormir tão tranquilas porque vão começar a pensar o que é que vão fazer para melhorar cada vez mais a nossa saúde. Parabéns a vocês todos. Nós que parabenizamos essa brilhante. Doutora Débora, e divulgarmos mais uma vez o telefone da ouvidoria do município. Que o seu Fernando nos passou, que é o 160. Tem um número, é, senhora Patrícia, também da ouvidoria do Estado. O município é o 160. Quer que eu divulgue do Estado também? Pode ligar para o 3218 7770 que é a área técnica que aí a gente encaminha para a ouvidoria. Tá certo. Então, ela foi divulgou e também o um 160 do nosso município, né, doutora Tânia? 170. Divulguei direitinho. Então, antes de terminar a sessão, tem duas pessoas que querem fazer pergunta. Eu gostaria de pedir que apertasse aí o botãozinho embaixo, o branquinho, que eu libero aqui o microfone. Pode apertar, eu libero aqui o microfone. Pode fazer sua pergunta, dizer para quem é direcionada a pergunta. Pode fazer sua pergunta, só temos duas pessoas que querem perguntar. É a senhora Manuela Lopes e a senhora Flávia Ramalho. É, boa tarde a todos. Eu gostaria de perguntar à doutora Silvia é, como combater a depressão que o câncer causa às pessoas que sofrem desse mal. Eu gostaria de pedir para que liguem o microfone da psicóloga, doutora Silvia Oliveira, para ela responder nessa parte de, que cabe a ela, que é psicologia. É, boa tarde a todos. Está com é... som já? já. É, boa tarde a todos. Olha, quando não é fácil... A mulher receber um diagnóstico que está com câncer, seja no qualquer, como a, a colega falou, qualquer o, o câncer de colo do útero, o, a, o câncer de mama ou qualquer outro câncer. É, isso depende muito de pessoa para pessoa. Como é que ela vai encarar? Como é que o estado emocional daquela pessoa se encontra? Como é que ela vai encarar essa situação nova na vida dela? É, você receber que está com um diagnóstico de câncer não significa dizer que você está recebendo. Um laudo de morte. Para algumas, elas encaram dessa maneira, para outras, não. Então, é de fundamental importância o apoio dos familiares, dos amigos, da equipe multidisciplinar que está cuidando dessa paciente, com, com melhores esclarecimentos, para que ela possa absorver melhor essa situação. Uma fase delicada na vida dela, mas nem todas elas adquirem a depressão por conta desse estado. São casos, é, casos de mama que, vamos dizer, que nós temos. É que uma rádio ou uma químio resolve outros são mais graves porque elas são mutiladas elas precisam de uma reestruturação mamária então cada caso é um caso todos não tem mas a gente trata da depressão é, o histórico dessa dessa paciente na sua vida é, na sua vida familiar no seu histórico como um todo a gente vai analisar que grau ela chegou de depressão nós temos a depressão a grave a leve a moderada então qual é o grau que ela se iniciou, que ponto ela está, ela está, para a gente ir tratando paulatinamente cada passo. Nada. Satisfeita, senhora Satisfeita. Manuela? Eu gostaria de passar agora a palavra, também quer fazer uma pergunta, à senhora Flávia Ramalho. Aperte aí, por favor, Flávia. Pronto. Boa tarde. Eu fui vítima de um nódulo. Então, eu gostaria de perguntar à doutora Débora... Todos os anos eu faço as minhas prevenções. É o certo de seis e seis meses. Mas quando eu fui à minha ginecologista, ela disse: Você está com um nódulo pequeno. Como minha família é de câncer, a gente logo se preocupa por, por ser um nódulo pequeno ou um nódulo grande. Então, procurei uma mastologista, doutora, a doutora. Patrícia Guerra. Então, ela disse: já que você tem origem de câncer na família, é melhor a gente tirar esse nódulo, nem que seja de água ou que seja de outro. A gente ficou muito assim. Eu fiquei muito preocupada porque eu já perdi vários familiares com câncer de mama. Então, fui, fui muito bem tratada, é, realizei, com 15 dias voltei a trabalhar normalmente. E hoje eu faço, mas ainda eu não tenho idade de fazer mamografia. E ela passou uma mamografia para mim, não sei porquê. Mas hoje eu pergunto, ela não está mais passando mamografia, só está passando é, son, ultrassonografia para ver e combater se eu tenho algum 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 nódulo. Eu fico apreensiva, né? Porque agora eu não faço de seis em seis meses, eu faço de três em três meses. Eu queria saber assim como era que eu poderia combater isso. A alimentação, a doutora Érica já disse, eu como muito porcaria. Isso aí eu digo. Mas é o jeito, né? Estou perguntando. <laughs> Eu passo a palavra agora para a nossa querida doutora é, Débora. A nutricionista está perguntando agora. Não, não é o jeito, tem que melhorar, né? Reeducar agora, ter uma reeducação alimentar com essa palestra rica que tivemos aqui. Eu mesma, algumas coisas que eu usava, vou deixar de usar para a minha qualidade de vida, que é fundamental. Por gentileza, doutora Débora, responda. Eu, eu não entendi muito bem a sua pergunta. Eu agora não entendi tá muito bem. Eu queria a sua saber pergunta. Você se tá eu estou medo? correta. Não. De em vez de fazer de seis em seis meses, o, agora a mamografia. É, a, a ultrassom, eu faço de três em três meses. Se Bom. eu ainda. Pode voltar esse nódulo. Deu negativo, entendeu? Quando a gente. Receber o resultado? A gente, eu eu oriento que você siga a recomendação da sua mastologista, porque se ela requisitou a cada seis meses é porque é suficiente. Não, ela me recomendou três em três meses. Então siga a orientação, porque na realidade a gente aqui não tem condição, né, não está examinando, não tem certo. condições de fazer uma análise melhor. Teríamos que fazer realmente uma consulta, que a gente tem dificuldade de dar uma resposta assim mais precisa para lhe satisfazer. Agora, com relação, eu queria aproveitar a vereadora Raíssa e dizer que esse outubro rosa nos serve para prevenir, a gente não tem como prevenir primariamente o câncer de mama, né? exceto a questão da alimentação, que a gente tem como a prevenção secundária. Mas nós temos como prevenir a morte. E, para repetir, desculpe ser repetitivo, mas é importante, para prevenir a morte, só o diagnóstico precoce. E esse diagnóstico precoce é com mamografia anual a partir dos 40 anos. Muito obrigada. Eu gostaria de passar também a palavra agora para a doutora Ana Giovana. Por gentileza. Aperta aí, doutora Ana, por gentileza. Pronto. Acho que já é quase boa noite a todos, né? <laughs> é, gostaria de saudar e parabenizar as queridas vereadoras Raíssa Lacerda e Elisa Virginia pela nobre iniciativa, não só dessa ação, mas de todas, né? Eu gosto de, de gente que representa a casa dessa forma, não olhando partido político, não, não olhando gostos pessoais, mas do coletivo. E sempre a gente está se pautando quanto saúde nessa, nessa área, apesar de ter, ser tão combatida. Né, infelizmente, eu digo que tem gente que usa a saúde para fazer palanque. Não pode, porque a gente está dando com vidas humanas, com fragilidade, está dando com. com, com medos com traumas então é uma coisa muito vasta para se fazer político eu acho que tem outras formas e modos de fazer então gostaria de parabenizar as brilhantes é, vereadoras os escravos que me, me perdoem né? até que estão ausentes mas as rosas são fundamentais então a razão então falo com bem domínio e e, e posse que a gente que faz a saúde Independente, eu acredito, de Estado e município, né? eu acho que, como eu lhe digo, quando é, se trata de saúde, a unificação só, e deve haver, porque se trata com o ser humano. É diferente de lidar com papéis, com as estatísticas. E a gente que faz a saúde, é, eu um dia eu estava até conversando com o repórter, fico muito triste, porque quem sabe até. As, as nossas mídias estão sendo responsáveis por até causar esse medo, porque sempre o que passa na saúde é o que não funciona, o que está faltando, o que e descredencia nós que diariamente damos o melhor, né? Nós que, que trabalhamos na saúde diariamente, nós fazemos da nosso local de trabalho a nossa família, né? A gente deixa marido, filhos, é, gostos pessoais para estar tá lá servindo e dando o melhor. Então, o Outubro Rosa é fundamental até para incentivo, né? As mulheres se cuidam bem mais do que os homens, mas também as mulheres também passam por bem mais tribulações do que os homens, né? Então, quero também parabenizar a brilhante palestra da doutora Érica. Parabéns, já nos deu muitas dicas até que eu anotei, né? Já diz a Bíblia que o meu povo se perde falta de conhecimento, né? Então, a gente tem que ter o conhecimento e o que é bom, gente, a gente tem que mostrar. É, no meu território são 800 e poucos funcionários, há funcionários e funcionários, mas que estão diariamente, acredito eu, dando o melhor. Né? Então a gente tem que valorizar também os espaços da saúde que são importantes. Fragilidades tem em todo canto, mas talvez, se não houvesse as, as fragilidades, a gente não trabalhasse tanto com as potencialidades. Né? Se a gente acha que tudo está perfeito, a gente fica acomodado. Então, que vem as fragilidades e os desafios, mas quando se diz a saúde, a gente se una, se junte os braços, independente de cor, sexo, religião, partido político. É a vida. E se fosse você? Né? Tem aquela pergunta: e se fosse você? E se fosse uma pessoa sua? Então, gostaria de parabenizar e dizer que a saúde avança a cada dia. Hoje eu tenho uma filha de 10 anos que ela está tendo uma oportunidade que eu não tive. Ela se vacinou contra o HPV. Então, por que a gente não divulga também no Outubro, no outubro Rosa? Que desde pequeno está tá tendo esse, esse cuidado. Então, eu um dia decidi uma reportagem até para o colégio me escolheu para falar para. O Ministério da Saúde e eu falei justamente isso, que eu achava louvável, porque minha filha estava tendo uma oportunidade que eu não tive. Ela já está vacin... tá vacinada contra o HPV. Então, isso é uma vitória muito grande, isso é uma conquista. Então, parabéns às mulheres, ai dos, dos homens e da, dos locais de trabalho, se não fossem nós. né? Então, parabéns a todos nós e que vamos caminhar juntos. Obrigada. Eu gostei, eu gostaria de parabenizar. A doutora Ana Giovana, que todos aqui a brilhantaram, mas a valorização que ela deu à mulher, a propriedade com que ela falou, que esqueçamos um pouco de politicagem, focamos em vida. Nós estamos lidando com vida. Saúde não dá para esperar. Eu acho que a união faz a força, e isso que é importante. E mais, você falou uma palavra bíblica, a palavra de um pecador como eu, como você ou qualquer pessoa, cai por terra, mas a palavra de Deus. Nunca. E perfeição, perfeição só Deus. existe erros, existe fragilidades, mas precisamos de união para melhoria. E você frisou muito bem: vamos deixar de politicagem e pensar em vidas, em melhorias para essas todas essas rosas que você tanto citou, que somos nós mulheres. Eu acho que foi fundamental, uma, uma palma para essas lindas e brilhantes mulheres. Antes de encerrarmos a sessão, eu gostaria alguém que é Vai ponderar? Quer falar alguma coisa, doutora Débora? Por gentileza. Som para a doutora Débora. Eu, eu queria pedir desculpa à minha amiga Marie, representando a ONG Amigos do Peito, tão discretamente Eita. ali sentada, vereadora. Queria... Só... Eu tenho um compromisso com os urologistas também. Me foi pedido para lembrar nas palestras de Outubro Rosa, quando nós reunimos muitas mulheres, de dizer que elas levem seus homens queridos no Novembro Azul para se cuidar. Então, eu tenho esse recadinho também, porque nós, são, são muitas palestras de Outubro Rosa, então vai o um recado para os homens também. É, vamos fazer em novembro, em parceria também eu e a vereadora Elisa Virginia, o novembro azul. Vamos divulgar depois é, a data, vamos divulgar nas redes sociais. A palestrante será novamente, ela vai dar uma ajeitadazinha, uma organizada na agenda dela. Para também ser a nossa palestrante, se Deus quiser. Todas já se sintam convidadas, mas eu vou passar o convite formalmente, é, com data, com horário, com tudo. Alguém quer mais fechar? Som, por gentileza. Como a doutora Débora já citou, nós, do Hospital Laureano, já estamos também nos reunindo já em prol do Novembro Azul. Ah, então, né? o nosso evento lá será no dia 21, no sábado, 21 de novembro. Então, com mesmas ações, consultas, é, urologista lá, uns de lá, outros voluntários que vão no dia também, exames de PSA que já sai de lá marcado, previamente já autorizado e marcado, e... O que vai ter no dia mesmo é isso, certo? Consultas e os exames de PSA. O médico consulta, ele já solicita, faz o toque retal. Os homens chegam um pouco amedrontados, assustados. A faixa etária a, a partir, partir dos 40 anos, 40 anos. Certo? Então eles chegam meio assustados, amedrontados, mas vão, as mulheres levam e tem mais aqui comparecer nesse ato de também como preventivo. Tá bom? Então o nosso já é para o dia 21 de novembro. Mais alguém tá. aqui da mesa? Obrigada. Então damos por encerrada essa brilhante sessão. Agradeço a todos os presentes, agradeço a todos os telespectadores. Que Deus nos abençoe e que nossa mãe rainha nos cubra com o manto sagrado. Muito obrigada. Vamos tirar a nossa foto, né?